16 de agosto de 2022, Higienópolis, São Paulo, capital. Mas eu queria agradecer ao doutor Bruno pelo, pelo seu tempo, por nós conversarmos agora. Naquele dia, às 18 horas em ponto, tudo começava. Crime e Mistério S.A. entrava no ar com sua primeira entrevista. E o que era apenas um desejo, virou realidade. E tudo graças aos mais de um milhão de amigos que formamos no canal. Pra mim, como mãe, aqui ela não tava morta naquela hora. Você quem você é. Um beijo é pro exatamente. Rodrigo. As entrevistas encheram a gente de emoção. De todas as emoções. Parece que já foi premeditado, Beto. Entendeu? Uma forma de mostrar: olha só, cara, o Henri tá bem. 10 h da noite, ela me manda uma outra mensagem e fala: o Henri dormiu. Talvez esse dia o Henri dormiu, seria o Henri morreu. Eu pensava, né? Não conseguia falar direito. Como é que vai ser agora? Porque você está de frente com a morte. Imagina você pensar assim: agora, meu Deus, eu vou morrer. Eu vou morrer. E eu, eu ficava assim: como é que vai ser agora? Eu vou dormir? Vai ser como dormir? Vai ser como acordar no corpo de outra pessoa? Como, como que vai ser? Eu tenho que orar? Ah, meu Deus, eu tenho que pedir perdão a Deus eu lembrava, eu consegui lembrar disso e eu falei assim, meu Deus, eu tenho que pedir perdão a Deus, nossa e aí eu comecei a orar, orar, orar e assim, só sentia, orando, orando e aí eu falei assim eu pensei, eu tô demorando muito pra morrer, eu acho que não é pra eu morrer e, e cortou quando tava, né, na posição ereta por tanto, saiu tanto sangue ela meio que deu uma apertada, eu senti que o tipo, um negócio apertou assim, ela já, foi coisa de segundos mas tipo, não pode não só hã? Ela te castrou com um corte só. Foi praticamente um corte só. Só que quando eu senti que ela, que ela que ela deu essa. Praticamente não é um corte só. Só que numa sociedade de machista como a da gente, tem muitas pessoas, Beto, que acham que o Bruno cometeu um, um, um erro. Fala isso de uma forma muito irônica. Isso para uma pessoa muito ouvir aquilo da boca dela. E ela, tipo que acuada no canto da do canto da sala do delegado com o marido dela de frente, com, com, insinuando como se eu fosse me levantar e atacar ela. E todos que estavam ali na sala viram a forma que ela falou comigo, que foi uma forma horrível. E tanto que eu saí de lá muito revoltada diante daquele que povo dela, dizendo que não sentia nenhum pinto de arrependimento pela morte do meu filho. Minha vida era em torno do esporte. Terem tudo, absolutamente tudo. E aí veio. Foi um negócio assim que, tipo. Sei lá. Eu, sinceramente, eu acho que tem coisa que é melhor que você ter morrido. Então é isso: de ir atrás daquilo que eu queria e. Foi assim que eu fui fazendo novos sonhos, novos desejos e tendo a vida que eu tenho. Uau, Ana. Assim. É. Porque quando você. O que, o que foi com você aos 17 anos foi mais que um acidente, né? Foi um crime, foi uma tragédia. Você teve ali. vários traumas. Trauma de quase sofrer um estupro. Desculpa que acabei. Abraçarem tão forte o filho de vocês. Eu peço desculpas, é né? que essa é uma história que me emociona. Então, eu, eu vou tentar aqui ser o mais profissional possível. E eu fico falando, não, não vou aguentar, vai me matar, vai me matar, vai me matar. Eu não quero ficar sem ela, eu não quero ficar... Eu sempre falei pros meus filhos, sempre. Eu falei que se um dia eu perdesse um deles, ou um dos meus netos, eu não ia querer viver mais. Se você pudesse encontrar a Isabela agora, se você encontrar a Isabela, <laughs> o que, que você falaria, o que que você vai fazer? Ah, eu não sei se eu falaria, eu só... Acho que eu só queria um abraço. tenho muito que falar. Se a gente, qual que é a sua última oportunidade? Eu só queria um abraço e sentir o cheiro dela. É o abraço. Essa pergunta foi difícil. E do nada chegou o comentado. Especial caso comentado. Tá trazendo costas, fome, osso. Porque eu falei, eles vão dar uma parada, né? Porque eu tô, não tenho fome, inclusive eu tô com fome. Olá, sejamos todos muito bem-vindos. E Odete do nada, aqui, ela virou a estrela maior. Então, antes de mais nada, pra gente já começar, porque eu tirei o Odete Reutemann do seu sono. E ela merece dormir, porque ela é uma mocinha muito comportada. Então, por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar o sininho, marcar nessas mídias sociais, nos marque nessas mídias sociais. Assim, a gente vai crescendo e fazendo o canal cada vez mais legal. Se puder, seja membro. Se não puder, tá tudo certo, né, Odete? Fica aqui com o papai só um pouquinho. Tá todo mundo com saudade, eu também. Um pouquinho. Oh, Pô, atendimento tem vários. E cadernos. Tamanhos. Tem caderno universitário. Olha o Detch, coisa mais fofa. Olha a caneca. E do nada, eu ela virou caneca, virou um poster, pôster, caderno e nosso anjo daqui. da guarda. Eu não acredito que vocês fizeram a coisa que eu queria. É, não sabia, Eu peguei ah. sem querer. Duas semanas depois, sem gravar, caso comentado, eu já tinha uns ali feito com a minha amada Odete Rotman, que está me fazendo uma falta imensa em tudo. Mas principalmente nesse nesse vídeo, porque ela estava sempre comigo, né? Sempre com a gente. Olha quem chegou, toda espreguiçadona, né? né? Não quis aparecer para trabalhar, não é? ela vai aparecer um pouquinho no making-off. Já sei o que você quer, você quer comer, né? Ah, o Tete Reutemann, que saudade de você. Não. O que foi? Meu... Se não tem choro, não tem graça. E se não tem risada, Mas também é, aí não. tem uma coisa assim: é, é, como seus pais, desse moço, reagiram quando descobriram que você é fã de Suzane? Eles se afastaram de mim. Hoje não tenho muito contato. Por que será? <laughs> você sabe que a mulher que fala verdadeiramente a idade, cuidado. Né? Com o quê? Ela é capaz de qualquer coisa. <laughs> Essa foi ótima. <laughs> né? Eu vou começar. Minha mãe falidade dela tem. <laughs> ele é maravilhoso, maravilhoso. Eu falei, ele é bonito, inteligente, tem postura, tem tudo. Eu falo assim, ele deve ter CC, porque tem tudo de ótimo. Né? Porque ele tem que ser, ele Mas tem CC que ter um resolve, é só passar a lavar o baixo braço e passar a Louco, meu! Muito bonita a casa, deslumbrante, gigantesca. Só quero saber como é que se limpa essa casa, porque eu não vi ninguém limpando essa casa. Eu assisti a sete episódios e não vi uma pessoa com um veja na mão. Diretamente de um dos endereços mais famosos do Brasil de um dos principais postais da cidade de São Paulo. E com as transmissões feitas dos nossos estúdios na Avenida Paulista, eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime AC. Todo mundo aí sabe dublar isso, a entrada? O Saulo consegue pôr só a entrada pra gente dublar junto? Cadê o Saulo, coitado? Eu só peço coisa difícil para ele. Enquanto o Saulo vai pondo no lugar, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui no canal. Aqui, é, é, aqui no canal que eu digo, no YouTube ou aqui pessoalmente. É uma emoção para nós estarmos realizando esse evento com um milhão de inscritos. Vocês são a representação máxima de todos esses essas um milhão de pessoas. E peço desculpas de nós não termos começado hoje a live no horário. A gente é sempre muito, muito pontual. Mas a equipe, que é essa que vocês conhecem, é a equipe que montou tudo aqui. Então foi mais, um pouquinho mais complicado e mais difícil, mas vai valer a pena ter começado um pouco mais tarde. Eu preciso agradecer ao meu grande amigo Ulisses do Céu, a minha grande amiga Rosângela do Céu, a Solange Bereta que está ali. O Carlos, eu não sei se chegou ou não chegou, mas ele está chegando também. A doutora Kelly César, que eu vi chegando, não sei onde. Está aqui a doutora Kelly César aqui. As pessoas do canal aqui nós temos mães, que, que também. Não sei se a Carol está aqui. A Carol aqui! Ah, Carol! Da, na, da mãe da Isabela. a ah, você que mandou beijo? Amor, eu não estava te vendo. Ah, a ali, A Dona ó. Rosa. A Dona Rosa, que ainda <laughs> pego ela para dar entrevista. Ó, ali está a Elaine também, a mãe da Taina, que a gente torce muito para que seja encontrada. É, conheci aqui a mãe do Lucas, eu não lembro o nome dela agora, mas o Lucas, Olá. ela está ali. O, ela perdeu o filho por conta de um problema de uma viagem da escola, se me corrigi tudo errado ele engasgou, morreu por conta disso, por conta do Lucas, que eu digo que tem essas coisas que acontecem, e que a pessoa pega isso para fazer um bem maior, ela conseguiu fazer a Lei Lucas, que é para ter os primeiros socorros é, em viagem de escola. Acertei? Falei tudo certo? Nas escolas todas. Treinamento de primeiros socorros em todas as escolas. Sim o seu filho vai salvar muitas e muitas pessoas. Parabéns para você por ter conseguido fazer isso. Eu fiquei muito... Ela me encontrou na... estava chegando e ela me contou isso e eu fiquei emocionado. Eu falei, nossa, é, é, é realmente a transformação Exato. de tudo essa parte. Tá é, se eu estivesse crescendo mas Aqui nós temos convidados ilustres também, são todos vocês, mas a gente tem pessoas de outros podcasts, tá o Bola, aqui do Chicaracatica, o Marcos do Insólito, o Michel... Do, do, do Série Maníacos, o Thiago do Kit a Sombra também, sigam todos eles também, que são tão muito, muito bons. Todos. E podemos, a gente consegue brincar de dublar? Eu estou só esperando, eu estou aqui. Senão já vou começar. Vou começar, então, já dizendo aqui, a gente a gente vocês vão ter que ver isso, né? Sejam todos muito bem-vindos, por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar sininho, marque nas suas mídias sociais, nos marque a todos nas suas mídias sociais. Se puder, ser já membro. Se não puder, tá tudo certo. Exatamente. Tá vendo? É bom que o mantra pega. Você sabe que no começo eu morria de vergonha de falar isso, né? Eu fazendo esse vídeo, eu editei eu hoje e eu chorava enquanto editava. Era uma coisa. Eu punha daí máscara de gelo, que eu achei que ia ficar inchado. Aí eu peguei, porque para mim foi extremamente emocionante ver essa trajetória Sim. de todos nós. Ah, mas de tudo, pra de que aconteceu nós, né, e tudo. Né? Então, o Saulo só pecou nisso. Ele não deixou uns lencinhos aqui para gente, porque a gente fica assim, né? Porque o choro é inevitável, né? É. E aí eu descobri que até a primeira abertura, na verdade, não era essa. A primeira abertura era numa, numa das avenidas mais famosas de São Paulo, num dos principais cartões postais da capital paulista. A live agora é realmente ao vivo. E a gente mudou duas semanas depois para essa que ficou marcada. Sim. E eu, no começo, eu tinha vergonha de pedir para a pessoa se inscrever, achava meio estranho fazer isso. Aí virou um mantra, que daí virou um mantra e pegou, e hoje já sai decorado é ali todo. Né? Então, só vou dar mais um segundo. Se, eu, se não der, esquece. tá tentando. Então, a gente dubla depois. A gente Dez vai minutinhos. dublando depois. Só preciso agradecer a, aos parceiros. Primeiro que a Insider, que está aqui já no canal desde sempre, está aqui, ela trouxe, inclusive... Presidente, isso daqui é. Peraí, ah, senhor óculos não vai. Olha, Ulisses, é, você, hum. você já ganhou insider, Ulisses? Já. Eu ia até, eu ia até reclamar que tem uma representante da. que eles estão mandando a mesma camisa várias vezes. Corpo, dá de presente para os amigos. Ia pedir Fica mentindo muda... o número. Fala, hoje eu estou P, hoje eu estou R. Não eles acertaram no número, mas eles só estão mandando preto, eu queria que variasse a cor. Nicole, da Insider, tá? Tá, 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 tá dado. <risos> <risos> então, essa é do Lisa. Já dá de presente para alguém que é, quer. É... Você é G, não, não. é isso? Qual é o seu eu, tamanho? Não, eu sou M, o tamanho tá legal. Você é M como eu? eu sou. Olha, eu fiz o Carlos, né? Tipo, como você é? É que ele é muito alto. Sua insider ah, também aqui. Babara. Eu já ganhei, você uma, já maravilhosa tem aqui, Da Insider. Tem o Por QR iria. Code da Insider aqui. Se você colocar insiderstore.com/barra Beto Ribeiro, você tem 2% de desconto. Ou então no cupom ali na hora põe Beto12. E, e a gente estava até brincando antes aqui. Realmente eu estou de Insider porque eu uso mesmo. E, e, não, mas é muito bom. e a gente estava falando medo. que estava quente aqui. Né? Eu falei: eu é. não estou preocupado em suar. Ah. <laughs> é porque eu estou de Insider. Então, muito obrigado, Insider, como sempre, por vocês estar aqui com a gente. Alguns. É, é, quero também agradecer a Márcia Berrone, minha amiga querida lá de 20 anos atrás, está fazendo aniversário e ela também participa da loja Beto Ribeiro, ela está por aqui, que ela está fazendo aniversário hoje, parabéns ela. para ela. Quem mais está fazendo aniversário hoje? Não mente. Quem? Hoje. Só é, uma. Tem um ah, não, dois. Lá no fundo. Quem mais? Dois. dois? Tem dois? É? Três. Três? Tá, então Acho eu já alguém, guardei três. Levantou. Então tá, ah, são não, três, tá, mais... vai. Não, um não, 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 são duas. São duas, duas, duas não então, depois não horas. pode levantar quando plantar de novo. É, do Lei Lucas eu já falei também. E falando que no dia 13 de março, aqui na livraria Drummond, que é a nossa parceirona também, que dá 15% de desconto para quem é inscrito no canal, é, vai ter o lançamento do Poder S.A. com uma live ao vivo com a Rosângela Monteiro, a partir das duas e meia da tarde. Ulisses esteja lá às seis horas também. Por favor. E a, o Carlos, se tiver, a Solange não vai estar, tá, que ela vai estar tá lá na praia, que essa mulher vive na praia. Ela não sai da praia, né, Solange? Uma coisa. E, a, e todos vocês, espero vocês ali também na livraria no dia 13, a partir das duas e meia, live, ao vivo ali com a, com a Rosângela, e depois a gente abre também para a, a assinatura lá, o autógrafo. O autógrafo. Os autógrafos é. de todos. Tem mais uma, a Ladies Drive. Quem é mulher aqui, levanta a mão. Cadê? Olha. É, eu acho que o meu público é, é predominantemente feminino. Seminino. É predominantemente. Acho que está aprovado, né? Tá. Uh, e tem o Ladies Drive, vocês já ouviram falar? Então tem que usar, tá? Por quê? Porque além de. de e eu falei da Ladies Drive antes dela entrar como parceira o canal. Tá a Gabriela aqui também, da Ladies Drive. Eu peço para as mulheres da minha família sempre usarem também, porque eu realmente tenho medo de coisas que estão sim, acontecendo sim. e estão muito sério. Aquele lá também é um QR Code. Gabriel, me conheço se eu estiver errado, tá? Que está vindo para cá. O QR Code, você baixa o aplicativo e você tem um código que é Crime SA. Agenda? Agenda? Ah, você vai soltar? Tá. Tem dois códigos. Se você quiser agendar a viagem ou se você quiser pedir para o agora e vai ter 30% de desconto nessa primeira viagem. É na primeira, né, Gabriel? Na, uma viagem. Ah, uma viagem, independente se é a primeira ou não. Tá, você tem uma viagem, então se você já usa, você vai poder usar também. E o Saulo vai colocar daqui a pouco os códigos que são crime SA agenda. Agendado? Vou pegar aqui. Vai ser mais rápido. Pegar aqui. Agora e agendado. Crime SA agora e crime SA agendado. Então só por, ele vai botar daqui a pouco, o Saulo vai soltando para aí. Muito obrigado aos parceiros que permitem que a gente faça essa live aqui junto e para quem está no super chat vai ter o sorteio de um paco de um livro do Ulisses, que eu pedi para deixar aqui cadê o livro do Ulisses? cadê a lojinha atrás, do... atrás de mim não cadê a lojinha ele tá com uma tá numa outra sacola que tiraram uma sacola que estava aqui com essas coisas eu não sei Eu, não é esse, eu pedi para baixo para descer não. o livro do Ulisses. aqui tá bom o Aru já vê senão mas tem o livro do livro do Ulisses. Eu sei que tem. Espera aí. Vou deixar aqui, tá, Luiz? Lojinha. Tá, lojinha que a gente, a gente é tudo do vendido. Pronto. Paulo, Vamos começar? Paulo, eu agradeço. Vamos? Quem que vocês preferem que comece? Por Ana Sofia, Alexandre Nardoni, perdão, que tem que falar, porque né, temos que mostrar que está para sair da cadeia, e ou Suzane. Suzane. <laughs> Ah, Alice, já você já sabe, eu, eu publiquei hoje no Globo Alexandre, Alexandre Nardoni e Suzane fazendo faculdade. A audiência maior foi do Alexandre Nardoni. Ah, também você. A Suzane tem, tem. A gente consegue consumir sempre. O Nardoni, graças a Deus, é mais esquecido. Não, eu acho que nem é isso. Sabe o que eu acho? É que é o um absurdo. Porque a Suzane está fazendo faculdade, já é até repetido. Ela já entrou em quatro faculdades, é vai é pulando. Exato. Foto da Suzane sentada numa sala de aula já, já banalizou. Agora, o Alexandre Nardoni sair da cadeia, quer dizer, antecipar a saída dele, porque ele leu um livro chamado Carta ao Pai, e porque ele trabalhou lá e conseguiu é, remissão de mil dias, hum. aí, tipo assim, é, de, é do queixo caído. Né? É, tipo, e aí justamente. eu acho que esse absurdo faz a matéria ter mais leitura. E ele está fazendo curso do que agora? Que faculdade? Não, não, ele, ele não, ele não, tá, ah, fala, não, ele ele não ele está falando não, não. Ah, ele tá. trabalha lá, ele já trabalhou, ele começou a trabalhar na, em Tremembé como boieiro, que eles chamam, que é servindo a comida para os outros presos. Depois ele foi para a faxina e depois ele conseguiu um trabalho na, na FUNAP, que é de marceneiro, e agora parece que está na biblioteca. Eu não sei se já saiu. Como bibliotecário? É porque tem uma biblioteca dentro. É um bibliotecário, mas sem formação nenhuma. Porque se você chamar uma pessoa dessa de bibliotecário você ofende. O bibliotecário. Bibliotecário. Que é super importante. Eles, eles, exatamente. Eles são catalogistas é. incríveis. Mas, qual é a função deste tipo de bibliotecário? Ele fica sentado lá na biblioteca da penitenciária e aí como tem um projeto gente, é de, é de Rita, tá? tem um projeto chamado Lendo a Liberdade. E aí, o preso ele vai lendo, eles ociosos, não tem o que fazer, eles ficam lendo. Né? E se tem algo que, que, é, que faz a pessoa ficar, escrever bem, é, agrega conhecimento à leitura. Então, eles ficam lendo lá sem parar. E aí, para cada três livros que eles leem, eles abatem um dia na pena. Mas me diga uma coisa, existe algum tipo de avaliação para ver se eles estão lendo mesmo? Existe. Fazer é, aquele resumo. Sim. Da obra? É assim, é a, a princípio eles não leem qualquer livro. Eles têm lá um, ah, tá. a maioria é Já. clássico, ah. e aí eles leem e eles têm que fazer uma resenha ah, e tá. entregar para a coordenadora do projeto que avalia e comunica a justiça que realmente eles leram aquele livro e vai abatendo. E como que a gente pode saber que um amiguinho dele que leu, escreveu para ele ou contou para ele ele escreveu? É porque, Beto... Não, é, é no não é, primeiro, primeiro que não é nenhum sacrifício para eles lerem um livro. também então, Eles gostam de ler. Uma clássica, eu amo, mas eles têm é. condições eles Eu vou te falar uma coisa. Desde que eu escrevi o primeiro livro, o livro da Suzane, eu comecei a receber muitas cartas de pessoas que estão presas e a primeira coisa que me chamou a atenção é a qualidade da escrita. Ah, é? Eles uhum. escrevem muito bem, ou seja, eles estão lendo. Eles estão lendo. Eles é. estão lendo. Escrevem muito bem. Sabe aquelas concordâncias que nem a gente acerta, porque ela é do, até eles acertam até isso? Por, você é. falou que para eles não é difícil, por quê? Porque o tempo é outro. lá, É, isso? é porque ó, quando tem uma. Se você conseguir entrar na pele de uma pessoa que acabou de ser presa, você tem que imaginar a seguinte situação. Eles ficam sem um telefone celular, que hoje o é telefone celular parece que é a alma das pessoas, né? fica sem um telefone celular, fica sem comunicação com o mundo lá fora, fica sem acesso a nada. E aí tu ficaria com aquelas horas passando, o que, que você vai fazer que está disponível? Ler. Então, e a leitura, ela ainda tem esse, esse poder de te levar para outro lugar, de fazer tua imaginação fluir, de você viajar na leitura. Então, eles ficam lá se deliciando com leitura. Você sabe que livros que ele leu? Dá pra gente saber? Sim, ele leu vários. Ele leu O Pequeno Príncipe, ele leu Essa Carta ao Pai que eu chamo. Ele entendeu que ele ele, ele, ele ele leu... tu te tornas eternamente responsável, é responsável por aquilo que... que tu cativas. Okay. É. Porque, não é, ele entendeu que tu te eternamente responsável por aquilo que tu matas, de repente, também ele pode é. perceber uma... É, então, aí voltando à, à questão do processo de, de execução penal, só que aí ele tem agora como maior desafio é o teste de rochá. Porque, por exemplo, a Ana Carolina Jatobá fez o teste de Rochá. Ela fez por isso ela que ela fez, conseguiu? Ela fez. Vai sair numa outra, numa outra matéria amanhã. Ela fez o teste. O teste dela, por incrível que pareça, não é tão comprometedor quanto o da Suzane e da Elise. Tanto que ela obteve o regime aberto, está cumprindo o pene de liberdade. E no período que era para ela cumprir mesmo. Por exemplo, a Suzane, como ela não era, não tinha êxito no teste de Rochá, ela era para ganhar a liberdade em 2018, ela só ganhou em 2023. Ou seja, ela ganhou com atraso, porque. Ela não passava no teste de Rochá. O Alexandre vai começar a ser submetido agora. Mas ele quer fazer? Eu tinha lido não, que não, não quer ele, fazer. Não, ele, ele não quer. ele Os advogados estão entrando na Justiça para tentar impedir que ele faça o teste. Mas aí vira esse... Para fazer... É, esse é, fala, desculpa, a gente né? quer É isso que eu comentar. Para a para Ana Jatobá, para o Alexandre nardone é diferente fazer o, o teste do Rochá do que para a Suzane. Porque a Suzane ela tem uma mentalidade, a mente dela é psicopática. Ah, é uma psicopata. Então é diferente o desempenho porque o Alexandre não é, e nem a Ana Jatobá. E não, nem a Ana Jatobá. Elise. A... Não é. Ah, não é, tá Beto. falando que a Suzane é. a Suzane. A, o Alexandre... é. Agora, o Alexandre e a Ana Jatobá e o, até a Elise, eles não têm essa mente psicopata, embora muita gente acredite que tenha, né, que para fazer isso são psicopatas tal. Então, por isso a dificuldade da, da Suzane com o teste. Mas aí, Rosângela, o problema que o Alexandre Nardoni vai enfrentar agora nem é essa questão de como é a mente dele. O problema é o seguinte: é, quando um preso que cometeu um crime violento Contra alguém da própria família, por exemplo, o tipo de crime que ele fez é muito levado em consideração na hora que ele está pleiteando Sim, um benefício. Claro. E é um puta benefício você ter, por exemplo, a Suzane, ela tem uma pena de 40 anos, ela saiu cumprindo só 20. Então, assim, isso é um benefício muito grande. Por uh -huh. esse benefício ser é, quase um, uma dádiva. A justiça ela dá uma segurada um pouquinho mais. Um pouquinho. Como o Alexandre jogou a própria filha pela janela, Sim. a justiça chega vai... e diz: olha, peraí. Exato. E aí qual é o maior entrave que ele vai ter? A justiça, a juíza de execução penal, ela faz dez perguntas para os psicólogos responderem com base na no exame de rocha no, no exame, certo? Uma, porque assim qual é a função da prisão? Uma delas, pelo menos. Filosoficamente, é se arrepender do que fez e é, lidar como ele vai lidar com o que ele fez e também saber se ele vai reincidir. Então, quais são as perguntas que o juiz faz? Como ele lida com o crime que ele cometeu? Ele está arrependido? Ele é capaz de cometer um outro crime posto em liberdade, só que aí quando chega, se ele está arrependido, ele vai esbarrar na não-confissão. Porque ele nunca... Eu ia perguntar isso, A só... não... Ana Carolina Jatobá confessou? A Ana pra Carolina ter Jatobá, ter Jatobá tu sabe que ainda tem isso, assim, isso eu só soube ontem fazendo essa matéria de hoje, né? que saiu hoje. Quando você tem um crime cometido... A dois, por exemplo, o Alexandre yeah. jogou a Sim. menina. A, pela dinâmica lá, ela esganou e o outro pegou e jogou pela janela. E aí o que, que a justiça considera para não ter sido tão rigoroso com ela, como está sendo com ele? A filha era dele. Ele estava com a guarda da criança. Exato. A Ana Carolina, ela é a, ela era a madrasta. E a, e, e a mãe da Isabela não deixou a Isabela com a Ana Carolina, deixou, deixou com, com o Alexandre. Pai. Não, e deixou outra, com a Ana é... Carolina Jatobá. Não, deixou Ela com o pai. Ela entrega para a né? Ana Carolina é, mas Jatobá. Mas a responsabilidade mas, mas a era a responsabilidade do, responsabilidade é do pai. né? É do a responsabilidade do é do pai. É igual se você, se você deixar o teu, o teu filho comigo, a responsabilidade é minha. Mesmo que tenha uma outra pessoa em casa, a responsabilidade é minha. E aí, nessa dinâmica do crime... Ela tem uma participação menor. Ela teve menor. uma participação tem, menor. mas ela né? tem mesmo. Eu acho que isso ficou claro. Sim. Inclusive na perícia tal, que, na verdade, a decisão de tudo que aconteceu ali foi dele. Ah, foi dele? Foi dele. Ele é o pai. Ele decidiu não que ela estivesse na cena do crime passivamente, não é isso, ativamente, mas a decisão era dele, Beto. Ele poderia a qualquer momento parar com aquilo. Para. Não vamos... Vamos para o hospital agora. Eles né? tiveram várias oportunidades. E a decisão foi dele. Como ela é, isso eu sempre comento, nas audiências, no julgamento, ela é nas audiências principalmente. Ela era a pessoa mais dominante, ela que falava, lá no prédio, todo mundo escutava a voz dela quando eles brigavam tal. Mas é o que existe entre eles, a tal da codependência. Então loucura dois? É. E a codependência? A codependência é diferente da dependência. Porque na dependência você vê claramente o indivíduo que é dominante, claro, e o outro é dependente, submisso. Na codependência Entendi. o indivíduo aparentemente é submisso, mas ele usa a agressividade do outro a favor dele. Então ele usa aquilo que ela achava que tratava ele daquela maneira, sei assim, ou não sei o quê, aquelas coisas todas que a gente já comentou. Mas a decisão é sempre dele. Aquela entrevista é. horrorosa no Fantástico, ela está bem à frente, né? Ah, sempre. Mas as audiências. Isso, e esse, ela... esses traços estão ressaltados. Eu estava lendo o teste ah, de é? Rochá dela antes de vir para cá. Está ressaltado essa coisa da dominância. Da e do ao luz. mesmo tempo que ela tem uma dominância, ela tem uma. Ela tem uma um desarranjo emocional. Cara, o teste de rochado. agora mesmo com o teste de Rochá todo comprometido a justiça ela acaba soltando quando a pessoa tem uma participação muito menor por exemplo Sim. olha como as coisas são na dinâmica do crime do Daniel Cravinhos com a Suzane a Suzane ela é a mandante o Daniel é o executor eles têm eles tiveram a mesma pena 39 anos o Daniel saiu em 2018 porque o teste de Rochado dele Sim. foi ok a princípio a não rigor. é psicopata um... É, e a Suzane não, ela foi... E filha, ela né? A, a, confessa, né? Ela não os, que, os, é, os três os, são os confessos. Três são os confessos ah, é. Mas tem uma coisa no direito penal que eles penalizam mais quem se beneficia com crime. Lógico, no caso, é. era Exato. a Suzane que é a receberança. É a tá tudo certo aí, Solange, que a gente está falando? Está tudo tá, direitinho? Então tá. tá, tá que a então Solange está tá ali, só Nossa. olhando para a gente. É, isso o, é até interessante. Mas uma dinâmica. coisa que é interessante, Da Suzane, o Daniel e o Christian, eles são confessos, então eles não precisam... Passar por esse momento de O que eu quero dizer é o seguinte. O Alexandre, Ana Carolina. Diga uma coisa antes, Carol. Te incomoda de falar sobre isso? Não, acho que, tá, não que eu quero pedir claro. licença, porque é a sua história que a gente está falando é, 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 é aqui. aqui. Então a gente tá. continua aqui. Então tá bom. Ah, o, porque eu digo o seguinte: a Ana Carolina Jatobá e o, o Alexandre Nardone... Eles nunca confessaram. Para você ter acesso ao Roxá, a pergunta é: eles se arranca, E outra, arranca. para se arrepender, precisa você tem confessar. Que confessar. Só arranca. que eles fizeram um Mas pacto. Falam, se você fala que não fez, tipo o Gil Rugai. Então Sim. nunca vai sair. O também. Gil, Urugai, mas o Gil foi bem ter lembrado do Gil Urugai. O Gil é. já era para no regime aberto mas e por que, que ele não tá porque ele também se recusa a, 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 a fazer o teste de roxá porque ele é o mesmo perfil do, do Alexandre Nardoni ele não confessou mas sim, ele é. jura que não matou que alguém foi lá e a Ana Carolina Bom, se confessou do... ela não, não então, por ele também? mas aí o que o, é, tem um outro detalhe assim o teste de roxá para quem não, não sabe o que é o teste de Rochado, uma, uma definição bem simples é: ele é um teste projetivo, você é submetido àquelas pranchas com imagens abstratas, você Exato. diz o que vê naquelas pranchas, o psicólogo anota, vai, vai lá, faz o laudo. O que, que ele vai revelar nesse laudo? Todos os sentimentos que você tem e você tenta esconder o arrependimento, o desejo assassino, a inveja, isso tudo é revelado. Isso, isso é arrancado à força, de uma maneira figurada. O, o laudo traz à luz esses seus sentimentos. Para quando ela elabora o laudo, ela leva em consideração o crime que ela cometeu, porque inclusive, dependendo a, a, de algumas psicólogas, por exemplo, quando os testes de rochá são feitos pela Associação Brasileira de Rochá, que às vezes de uns psicólogos lá de Goiânia, que é onde fica a sede da associação, antes de eles su submeterem as pranchas, eles pegam e leem o processo. Exato. Lê depoimento. Eles vêm com essas informações indiretas. Por... Porque o indivíduo pode tentar, e eles tentam isso, manipular Sim. o teste. O teste. É o caso. Chegou é o chegando. Carlos. É. Mas nunca Não, mas que o ó. Carlos de faria é. seria uma pessoa. Ia chegar Olha, chegou. Beijo. E ele vem no beijo. Brilho. E ele vem no brilho. E ele vem brilhando. E ele vem brilhante. Ah, meu amor, você. Agora você fica em pé. Foi para Portugal, perdeu lugar. hoje a dele, não. Hoje é quem? Ah, não, é terça-feira que vem, eu vou sortear ele. Mas é sem frete grátis, vocês vão ter que pagar o frete. Você vai ter que ser. Ah, Meu filho, você é novo. Né? Não tem lugar marcado. Senta aí com o Thiago Milani, você é magra. <laughs> Bom, vamos continuar aqui, vai. Então, é, Ela tá os psicólogos do... têm que estar muito bem preparados, porque se você pegar a internet e falar assim, respostas adequadas para as pranchas do Rochard, você encontra. Né? Sim. E se ainda for uma mente psicopata, ele vai querer manipular. Sim, Mas não né? passa. Mas não passa, não passa, não passa. Isso é o... É, tem que ser Sim. o treinamento do psicólogo. Né? Não, que mas olha, tu psicologia? sabe por que não passa? Eu, a Suzane, ela tentou roubar no teste, ela nada, tentou. Lembra um que ela você tentou? É, ela, é. O, aquele advogado Barney levou as pranchas de Rochá e levou já uns negócios umas, pela umas lei. Mas respostas mais ou menos. Só que né? aí, o que que os psicólogos me explicaram? Quando você coloca a prancha, a prancha ela é grande assim, com um desenho abstrato, Sim. ela pode saber o que dizer para ter um resultado positivo. Ela vai dizer: "Ah, eu vi uma borboleta voando no jardim." Só que aí, quando ela diz que viu, a psicóloga manda ela apontar onde ela onde viu. Ela aí viu. a cola, não tem como ela saber. E o psicólogo Exato. sabe que o paciente está colando porque a pupila dele fica passeando, Sim. assim, muito rápido ah. na próxima. É, são, é, é uma cheio série de técnica. De, de, é. É, não é, não adianta, de, você não vai conseguir de, de, de é, é, enganar o Rochard. Rocha não. não, não dá. Eu só se você eu tiver do... com um profissional se bom... Você tentar, é, exatamente. Que é. No, é, se você tiver com um profissional bom. Se você tiver, por exemplo, porque o roxá é o laudo de quem você é, sim, é Sim, na é a essência da tua personalidade, se você chegar lá, com a tua pupila lá, de um lado para o outro, o psicólogo diz assim, olha, esse aí está querendo me enganar, ele já vai para o prontuário e escreve, essa pessoa é trapaceira, sim. ou seja, isso já a desonestidade já sim. vai estar tá lá no teu laudo. Inclusive, esse teste ele é muito aplicado. Ele era até um tempo atrás aplicado na admissão de delegado da Polícia Federal no Brasil. Tem empresas que fazem, tem. Sim, tem, tem. Muitas, muitas. Tem. Porque é o melhor teste de personalidade que tem. Porque ele é paciente. Mas você não consigo ver nada naquelas pranchas. Eu sou o quê? Não, não não é porque você tem necessariamente que ver. Não é porque você não tem necessariamente claro que, que ver. É a resposta é, não espontânea não onde, que você. Que você vai dar. é um psicopata. Porque não, não tem não. nada na vida, nem interno. Não, psicopata? Não. O psicopata ele vai manipular. É até o história. Ele vai querer falar que ele vê a borboleta, né? numa prancha, o ou outro é um morceguinho, o ou outro. São várias pranchas. O fato de você falar assim, olha, eu não consigo ver o que está aqui. Parece o um Batman. Tem uma um prancha que é bem parecida. É, no livro da né? Suzanne tem é, as pranchas ali sim, a cada capítulo. Sim. Eu me sinto a Rachel no Friends quando ela vai ver uhum. o. É. o o bebê lá, aquele, aquele exame de, de. Como é que é o nome daquilo? Ultrassom. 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 E ela tá lá e ela começa a chorar, e o Ross, o Ross fala, ai, que incrível! O que, que você tá emocionado? Eu, não, eu não tô vendo nada. É. <laughs> eu não sei o que tem aí, <laughs> eu então, não sou mamãe. Eu leio do livro é, lá do aí, livro assim, não, gente. Não, mas é, eu não basta, vejo nada aqui. Mas, não, mas você aí não é espontâneo, assim, não, não é assim. É não assim. assim não, você deve na internet olhar, não envia nada. Não, não, não. não, não. É primeiro... Você me mostrou a prancha. Continua, não vendo não, nada. Não, então, mas não é assim. Tipo, e tem todo um ritual, ele dura duas horas de do, ah, aplicação é, do exame, é completo, você não, vai virando não, a prancha, você, então não é tipo, é, toma a hora é, e me é diz, não é meia hora exame. Por isso é. que ele é tão bom e por isso que ele é tão complexo, sim. Né? então você tem que estar preparado. O psicólogo que ele tem interesse em fazer isso, não basta só os cinco, seis anos que ele passou na faculdade, sim. ele tem que fazer mais ou menos um curso de mais uns três anos. É, então, né? um ele tem uma validação, né? é específico, ele tem Sim. validação internacional, você tem que enviar para validar e aquilo volta, então é um negócio muito bem hum. controlado. É o melhor. Quando me perguntam, como, é como é que você faz, então, para identificar um psicopata? Gente, o melhor teste que tem é o um rochar Eu... Porque é. qualquer teste que você vai fazer onde tem pergunta e resposta, ele vai estar te manipulando bonito. Sim. Ele vai dar as respostas prontas. É o tal do teste lá, né, o psychopathy. É... Aquelas É o PC. Como é que é o nome, cara? É o do canadense. É o. Que eles usaram bastante, até o FBI usou bastante, deixou de usar. Porque você tem que checar absolutamente tudo que o indivíduo está falando. Entendeu? Porque ele é um teste de perguntas e respostas. Ah, assim, Não é tem que checar se aquela resposta. É real. então o FBI falou, pô. O, eu, o cara foi preso aqui em Nova York, mas a vida dele estava lá na Califórnia. Você tem que mandar um agente para lá para descobrir como é que era o tempo de escola dele, os colegas, como é que ele vive, porque tudo que ele fala está manipulado. Sim. Alguém é, então, aqui já fez esse teste do Rochá? O Carlos? Não, o, Cal, o Carlos não passou? Eu também. Você passou? Ah, não fez. O Carlos passou como? Carlos? Que deu? O que que deu? Que que deu? Passou uma Estrela raspando. deu a Estrela. <laughs> Sim. Sim. Mas o cara está falando aqui. Então, depois eu vou descer Prancha com o professor Prancha de aquecimento, né? gente. São, mas, mas são pouquíssimos fez... psicólogos que aplicam, são especializados. É, por fez... isso que demora. É, é exato, fazer demora. Tech, Rocha. Quem fez psicologia teve ah, não, contato teve água, com o Rocha, para... você aplicou e você. Passou também pelo teste, né? Todo mundo tem e que é passar. E é caro, e é caro, caro é é ah, mas esquece. A Matsonaga, Matsunaga ela fez o teste de rochar. O, o Quem paga é o Estado, né? Ainda tem isso. O eu ia paga, é paga o Estado. É o Estado paga. O, a, a, quando a, ju, a justiça determina que se faça o teste, aí tem já os, os psicólogos cadastrados Sim. lá, então eles vão lá e fazem. Para o pro Estado, o último que eu vi lá tinha custado 7 mil reais. O Estado paga. Só que aí o que acontece? No caso da Izzy Matsunaga, ela fez, o exame dela é todo comprometido, inclusive deu que ela é psicopata. Por isso que ela está em liberdade aí, condicional? Não tem nada a ver? Porque ela não está em aberto. Não, tem não a ver, porque... Você, sua, Rosângela? Ela, a não, ladinada, ela está no então. livramento condicional. Está tá vendo? Já chamou ela de Rosângela. Está né? no Gente, livramento condicional. Eu... É. Aí ela fez esse que deu que ela é psicopata, só que aí esse laudo foi parar no processo. É, que, da, da filha? Da filha, os advogados foram lá, olha, o Estado mandou fazer, está aqui que ela é psicopata, levou para o processo que corre na vara da família, em que ela disputa lá, a, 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 ela tenta ter a, guarda da, a menina. guarda da minha. Só que aí o que aconteceu? Quando os advogados dela viram aquele teste lá, dizendo que ela é psicopata, eles tiveram que contratar psicólogos por fora. Para fazer laudos paralelos para colocar no processo. É, 30 bom. mil reais, cada Sei. laudo. Sei. E elas fizeram um, deu que era psicopata, não, vamos fazer mais um. Aí deu um outro que não era, um outro que não era para desempatar. E nisso foram os 90 mil reais. Por, Por isso, coitada, que ela não ficou com nada. Do... <laughs> coitada, eu. É, Mas do, eu, do, do, particularmente. Do, da herança que vejo... ela não teve nada. Não, do. Do milhão lá, do, do Netflix. Do Netflix. Do Netflix, que ela já é. teve que gastar. Se sempre. ela tivesse ficado com um milhão, ela não estaria fazendo Uber. Ele né? gastou tudo fazendo algo é, para e, e roupa para Pet né Mas eu, particularmente, não vejo a Elise como psicopata. É, eu não tenho Olha. condições de, não de falar nada, mas eu, se tiver que votar, eu falo. Olha, é, eu, eu, eu pode até não ser, mas eu saio correndo de todos eles. <laughs> a Elise, <laughs> é eu pegava. O problema Uber dela. da Elise é o escortejamento. É, o sim, esquartejamento... Você vai lá, Ronaldo, por favor? Obrigada. O esquartejamento eu acho que coloca ela numa outra prateleira sim. É, é, exatamente. Né? E não é só um é escortejamento que dura uma manhã inteira. Que... É, Esquartejou é... o homem que ela é dizia que amava. É difícil você justificar. Porque até no momento que você está brigando, que está aquela emoção, é que eu comento. Você sim. tem uma arma na mão que é um facilitador, gente. Não tem como. Ah, o pessoal, é, arma de fogo é um facilitador, porque você está à distância, basta você puxar o gatilho, você não precisa fazer musculação para apertar o um gatilho, não é nada sobrenatural. Uma criança puxa um gatilho, sim, sim. crianças de cinco anos, de 6 anos, basta puxar e você faz um estrago. Né? Então, ali no é. momento da emoção, você passa por um relacionamento abusivo, você não sabe, mas uma série de coisas você faz. Tudo forte bem. Emoção. Agora, forte emoção, claro, tem isso. Você já vive uma vida abusiva, que parecia que é o, é o caso dela, né? E aquele indivíduo humilhando o tempo todo, porque afinal, né? E é o que ele fazia mesmo, né? De humilhar essas mulheres, por que ele se envolvia. Não, to, acho o que. Marcos. Né, todas. O Marcos, porque não, ele. Não, é, não. Um, o Sim, fiz, ele vai, já um, pega. Vai entrar um comentário meu, Denise, é. para fechar a comemoração de um milhão de. Que eu nunca fiz comentário dele. Agora, o que pega. E eu falo. Eu, eu O Ulisses os O, o que pega, Ulisses eu... me fez mudar meu olhar. Mas ah, não me ele. culpa, é. não. Tipo... Não, mas não me culpa, não. Eu acho ótimo. Ter, mudar eu acho é bom, que Esse quartejamento é a última fase. Lembra da premeditação? Sim. Então você planeja, executa, e tem que desovar, você tem que fazer alguma Sim. coisa com aquele corpo. O esquartejamento é. entra E nisso. o tiro Agora, é uma fração de segundos, o tiro é uma né? Então, de e segundos. o esquartejamento foi uma manhã inteira. Não, foi. O claro. Guido Palomba ela fala assim: não beleza, ela matou, os advogados Sim. dizem que ela teve que esquartejar para se livrar do corpo, então decidiu esquartejar. Até aí tudo bem. Mas o Guido Palomba fala, quando ela cortou, que ela começa cortando aqui, que ainda tem outro detalhe. Na maioria dos casos A de verdade. esquartejamento, e só se esquarteja quem você conhece. Tu não vai assaltar, Sim. te dar o teu celular, reagiu vou te esquartejar? Não, dá um tiro e vai embora. Quando você que o esquartejamento é considerado crime de ódio? Então quando você começa a esquartejar alguém que você conhece, você começa pela a cabeça, a tirar a, a cabeça. identidade, né? Pela Exatamente. Cabeça. Só que aí ela identidade. começa pela perna. Aí depois ela vai para outra perna. Pela depois outra. ela vem para a cintura. O Guido pra Palomba cintura. fala que se ela tivesse decidido esquartejar, mas se ela se ela não tivesse um desequilíbrio emocional ela pararia se ela tivesse o altruísmo por exemplo ela pararia quando ela, é, quando ela começasse a escortejar o joelho a perna Sim. porque inclusive ela diz no um depoimento que quando ela estava fazendo o corte na cintura ela, passou em, ela pensou em parar mas não por arrependimento ela pensou em parar porque era muito difícil cortar Isso. a a e coluna ela conseguiu fazer um corte, o e nesse meio não saiu. ela saiu e foi dar de mama ainda de mamar, foi. gente ela para fala assim: opa, lava a mão, vai lá dar a mamar para o Mas não tem muito ódio volta, dela né? também, pelo que ele fez com ela também. Tem, tem. Pela vida inteira, ele não fez uma iconização de tudo. Ela não que ela é uma flor ali. de pessoa, né? Ela não é filha de Maria, aquelas coisas. Não, Não, não é, o livro é do né? Liz, você tem não pena tem dela. Não tem como. Não, mas ela não aí é. Tem. O que ela tem é realmente um, hora, distanci né? um distanciamento emocional. A gente pode colocar aí uma personalidade a menina antisocial. que foi estuprada pelo padrasto, é. que ela chega em casa, a vizinha fala para a mãe dela, o teu marido estuprou tua filha. A mãe vai, mete a mão na cara da filha e fala, é, é. você claro. vai embora que esse o, o macho é meu? Não, bom eu tipo você já é, é isso é isso que faz que vai criando nela Sim. esse distanciamento se -se. emocional porque quando ela de, quando ela decide esquartejar o marido tem uma outra coisa também que ela, ela tem o teste fala muito isso o teste de rocha dela que a vida dela é na prostituição Sim. que a, a, pra ela, pra ela ela passou um, muitos anos se prostituindo e ela criou um distanciamento emocional porque ela não, não sentia nada. né? Então, claro. quando ela decide esquartejar o homem que ela dizia que amava, que ela casou, que escreveu aquele monte de carta de amor para ele, então ela já tinha essa, esse distanciamento emocional, Sim. que começa, inclusive, com a mãe. Quando a mãe dá o um tapa na cara dela e manda ela embora, claro. ela vai, ela vai cortando dessa. os laços. Vai. a cena formiais. que você escreve Sim. no livro, de quando ela vai embora para Curitiba, é. consegue ver Sim, super mãe, cinematográfica, o é. é. um ônibus. Ela mas... vai, a mãe se ajoelha é. e tal, e ela nem olha para a mãe. Nossa, ela nem... se eu soubesse que Isso aquilo incrível. ia fazer tu gostar dela, eu não teria posto no livro. Eu não gosto. <laughs> mas olha, até uma gosto coisa dela, por Mas exemplo, eu, você eu me acho... dou o meu ponto Porque eu sempre, uma coisa que eu achei muito interessante do seu livro, como eu acho o documentário da Netflix sobre Elise Matsunaga. A história dela foi sempre contada por homens. Sim. Ela foi contada por um delegado, por um perito, por um legista, por um promotor e por um advogado. E a gente Exato. sempre via ela com aquelas fotos de ela muito má, com aquele olhinho é, fechadinho, sim. mulher gelada e tal. Então sexualizando É, com as ou só com aquelas fotos dela é. de putona e tal. Você não tinha. A voz dela eu fui ouvir nos vídeos do julgamento. A primeira pessoa que me falou que eu estava com a visão errada sobre Elis Matsunaga foi a Solange Beretta. Porque a Solange viu todo o julgamento, não é, Solange? Viu to, e, e a Solange foi me falar, eu fiquei até re, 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 reativo. Falei, como você está defendendo? E a senhora falou, Beto, porque tem muito mais camadas do que simplesmente ela chegar, dar um tiro, esquartejar e jogar. A, a vida dela, ela, como promotora, ela foi me, foi me relatando aquilo de como foi. Foi o primeiro ponto. Quando eu te conheço, antes de conhecer, eu já tinha lido o livro da Elise. Daí eu reli para te entrevistar para o Flor de Elis e ali eu fiquei mais impactado de novo aí eu vejo o documentário da Netflix eu falei gente realmente essa mulher não teve a chance coisa que caiu na sim. minha vida a Claudia a Claudia Rockler, Rockler que me conta o, que ela mata e põe o marido no freezer só que antes eu, eu até para já ter lido eu vou voltar com ela lá no passado sim quando Exato. ela chega para matar o marido você fala, nossa, é, é muito doido, mas você fica em uma balança muito doída de... Ela Exato. matou, mas ela estava sendo morta. Sabe uma coisa é. meio doida? Por assim? isso que essas avaliações não podem ser superficiais. um primeiro momento, você escuta, nossa, olha o que ela fez, ela esquartejou. Para você chegar e, e fechar o diagnóstico de uma personalidade, você tem que buscar todas essas camadas. perto o indivíduo não é só o crime que ele cometeu. Ele é um todo, né? O ele crime é, um é só o momento, como a fotografia. É, como o indivíduo não é só a doença que ele tem. Quando você pega uma pessoa que tem um transtorno mental sério, tal, ele não é só aquilo, porque cada um vive a sua doença de maneira diferente e no crime também assim. Não é justificar. Né? Você explica todo esse trabalho de, de pesquisa, e vai atrás, e vai tirando todas essas camadas, você está chegando ali... Por que, que essa pessoa cometeu? Você está explicando. Isso não quer dizer que você está justificando. Né? Mas é, tem que ser algo profundo. É de muita responsabilidade. Então, você tem que usar os testes que tem, você tem que fazer uso do criminal profile, que é aquela história de você, vitimologia, cena do crime e tal. É, para chegar numa conclusão. A minha experiência acho que ela tem que ser presa, claro, Jogada claro. Foi. E pegou Mas uma pena baixíssima. baixíssima. O maior exemplo, a pena dela é baixíssima. Ela pegou baixíssima. 18, baixou para 16 e saiu quando tinha um nem 10. A, né? Nem 10, né? Nem 10, sai, geralmente sai ela com a metade com 10 anos, exatos 10, 10 anos. Porque, porque anos, ainda se ficou. considerou os 18, né? Porque quando o advogado dela me contou, isso a, a, a Solange pode até explicar melhor pra gente. O advogado dela me disse, quando, porque o que que ela fez? Ela tirou, ela falsificou um, ah, atestado, é, um atestado de antecedente, é. É, que ela queria um criminal. atestado de antecedente criminal Ai, positivado. Mãe, é. Só que aí o advogado dela me falou que ela nem precisava porque ela conseguiria, se ela fosse na justiça, ela conseguiria um atestado de um antecedente criminal é, porque ela o, o processo dela não está tramitado em julgado, porque ele ainda recorre da da pena até hoje. Ele alega que. É isso? Eu entendi o seguinte. Peraí, deixa eu dizer uma coisa. O Carlos queria falar um negócio. O que, que você quer falar? Você está com o microfone na mão. Tá, tá, já está ligado? Não está ligado? Não. Não. Agora você desliga? Tá, Agora foi tá Está ligado. Está ligado? Está ligado. Tá ligado. <laughs> Não, eu queria falar a respeito do Rocha, que os meninos estão falando aí, doutora Rossi. Fala um pouquinho mais alto, amor. É que eu sou tímido. Ah, tá tímido. Ai, meu tá. Deus. O Rocha paixão, é sempre. Paixão, paixão, é, é, paixão. É, é, Tem sempre duas pessoas para o pessoal que está ouvindo aí: tem o um aplicador e o um avaliador, entendeu? Por isso é um teste caro também. Sim. Não, tá e tem bem. que ser caro mesmo. E ué. ele tem que ser encaminhado para o exterior para validar é. e voltar. Então é isso que encarece também. É. Não é uma coisa simples, não. Consegue passar o, o microfone para. Ou o, o, vem aqui, você, meu amor, vem aqui. Olha a Solange Beretta aí. Olha o Carlos aí. A live de vocês ontem, a live de vocês dois ontem, assim, nós virou um stand-up, né? Porque <laughs> os dois ontem estavam impossíveis. Mas o que o, o Liz estava falando, vê se eu tô certo que segundo o advogado da Elise, se ela tirasse um antecedente criminal hoje, por não ter sido transitado e julgado até agora, nós até agora, né? Até agora. Ela sairia como sem problema nenhum, atestado? Você sabe disso? É, na verdade, não sairia a condenação, né? Mas constaria a existência de um processo, de um processo, né? Tá. Sem o trânsito em julgado. Mas na verdade, o que aconteceu para que ela é, recebesse o, a liberdade condicional e não a progressão para o regime aberto. aberto é porque ela dependia de um exame para o regime é, aberto. E para o livramento condicional não havia necessidade. E ela queria o quanto antes, que para ela é uma grande desvantagem, porque que, que é, seja, se, eu, ela, é, se ela praticar que... um crime durante o livramento condicional, aquele tempo que ela passou de livramento condicional não é computado como pena cumprida, porque não é pena. Já o regime aberto é um cumprimento de pena num regime aberto e o livramento não. Então por isso que muitos advogados, eu quando trabalhei na área de execução penal, porque o promotor pode também pedir os benefícios da própria execução penal, eles não queriam. Os advogados não queriam o livramento condicional. Sim. Por quê? uma desvantagem maior, porque ele vai ter que andar muito Sim. na linha aqui e, fora. Então, por exemplo, para isso, isso, assim, para o condicional, liberdade condicional, no caso deles, não precisa do roxá? Ou precisa não. só não. para o aberto? O criminológico, não, né? não criminológico, não. Porque o rochá é assim... Não, então, o Alexandre pode sair o, pelo o, condicional. O, o, que mas ninguém um quer saber do, do livramento condicional, porque o período que ele passar fora. Bah, mas se ele não fizer ele não mais está... nada. Ah, mas quem te garante que ele não é, vai fazer Eu, é, eu não então... garanto nada. E aí eu tô aí, tá que fez, se né? ele não é um assassino, se ele não Sim, é um criminoso... Mas ele pode vir a se ele não é, praticar Se ele é algum bonzinho, crime. ele vai continuar. Mas sendo eu, eu um acho crime. que só de você estar tá vivendo a vida, você já corre um risco. Né? É, claro, exatamente. Se passar no farol vermelho já deu problema. Não, não. São criminosos. Tem que ser crimes. O. Para ele progredir de pena, principalmente para ir para o regime aberto, ele é submetido ao criminológico. Então, o Rochá está dentro do criminológico, que não é todo mundo que faz o Rochá. O promotor escolhe, nesse eu vou pedir, nesse eu não vou, e a justiça decide. No caso da Elise, isso é corretíssimo. A... O advogado dela me falou que não queria, pediu para ela esperar mais um pouquinho, ele disse: Olha, esperar quatro meses. Exatamente. Que em quatro meses tu sai. E é só que ela tava, Não, eu não tô... estou. Louca para ver, o mar, não sei, fazer um monte de coisa. Então, se a Elise é. fosse presa por conta desse documento falsificado, ela perderia todos sim, esses sim, anos sim, fora da cadeia, como cumprimento de pena. Ela voltaria, porque ela parou 10 anos, ainda com esperança. Exatamente. Seis. Se fosse aberto, ela estaria com 2 anos, ela teria que cumprir mais 4. É, não, na verdade, daí você tem a regressão do regime também. né? Daí ah, tá, tá. voltaria para o regime semiaberto. Só que aquele tempo que ela passou. Não em contar. liberdade, cumprindo a pena em regime aberto, aquilo seria computado como pena cumprida. Entendi. Obrigado. E aí um juiz, que deve ter lido o livro e ficado igual a você, com o coração mole, pegou... <laughs> eu não tenho coração mole. Pegou, entendem. pegou o, o processo te... e mandou arquivar o processo dizendo que... Sim. Olha só esse absurdo. É. Dizendo que a falsificação do Elisa era muito grosseira, Tipo, aquilo ali não enganaria ninguém. Ah, como ninguém. que a pessoa aceitou? A culpa é, a... Então, é, é exemplo, a culpa de quem aceitou. Exatamente. Né? É. Olha só, ela foi, ela foi indiciada por falsificação de documento público e aí ela foi denunciada. O juiz pegou, não aceitou, porque disse, não, isso aqui não enganaria ninguém. Porque se ela, para mim, só dela ter sido indiciada, ela já voltaria para a cadeia. Claro. Porque aquilo, inclusive o que a mãe do, do Christian Cravinho fala, quando ele ficava aprontando Sim. no regime semiaberto, no regime aberto. Ela, ela disse, eu uso essas palavras dela, é, você tem uma pena de 40 anos, só de você estar tá livre agora, isso é um milagre. Assim, você tem que acender uma vela para todo quanto é santo e andar na linha. A Elise Matsunaga, não, olha o que ela fez. Ela gosta de viver. Eu yes, acho que isso sim. é muito do, da personalidade. É... antissocial? Narcisista? É, eu ia falar do psicopata mesmo. Psicopata. <laughs> Aquela coisa de viver muito perto do perigo. Porque, por exemplo, todas as regras básicas. Ela violou. Ela, ela não podia respeita. sair de franca. Ela é, saiu. É verdade, ela não Mas isso é né? social. Aí ela foi na praia de noite. E aí ela bebia a cerveja. Era proibido de noite. Gente, ela, de noite. ela deixa eu tirar uma foto de ela comendo um sushi. Um sushi com a, mão, com a ainda mão ainda. Não pode, porque não é bom. Ela matou um japonês, gente. Não, não pega legal ela comendo um sushi com a mão. ela come com vontade. Você com vontade. fala, tá, tá aí esquartejando com o dente. Não, e outra ela coisa... Nem inteiro, ela nem põe inteira. Falar, o sushi coisa. tudo bem, mas ela foi numa delegacia dizer que tinha sumido uma arma dela. Gente, Imagina, isso é maravilhoso. <laughs> tipo assim, ela gosta do, ela ela gosta gosta do, do perigo, risco. é do mas, risco. Mas a personalidade antissocial é bem isso. É isso ela é. não respeita não. convenção, né, moral, lei. É. E ela está o tempo todo. Né, e não, transgredindo. não voltou para a cadeia. Está aí ainda, então, solta. Pra você ver. Deixa eu perguntar uma Agora, coisa. Agora, Beto, sabe o que eu queria dizer para você? Toda vez que você. Que você se compadece com a Elize, olha, você eu vai deixar um monte de gente com raiva de mim. Você <laughs> tem que lembrar também que isso você não lembra do livro que a tia Rose, que foi a que mais amparou. A tia que não aceita ela em casa. É, nós é. sei, eu sei de. Se a Elise pode ir para todo, Posso ir para sua casa, não, não para minha mas, casa. Não, não. não. Mas mim, o, não, o né? que eu digo é o seguinte: a, o livro e eu acho que é, o legal de a gente poder mudar de opinião é quando você tem coisas muito bem embasadas. Eu, eu, eu tenho, eu já tenho 50 anos, eu tenho um pouquinho mais de possibilidade de dizer, ah, isso se eu não estou afim de mudar, isso eu estou afim. Mas eu brinco que, Raul Seixas, eu sou uma metamorfose ambulante Sim. e eu não quero ter opinião formada sobre tudo mesmo. Quando você pega a sua obra, que você não vai nem para um lado e nem para outro, você está contando uma história. Sim. ali em cima da história que você está me trazendo eu começo a me compadecer de momentos que eu não conhecia e que você começa a entender a construção de Sim. um assassino o que não significa que a pessoa pode sair matando Sim. Exato. Eu só tenho questionamento hoje se hoje em dia que hoje a gente conversa mais sobre relações abusivas relações tais. você pega por exemplo os irmãos Menendez nos Estados Unidos eles falam em 1992 que eles eram abusados pelos pais, a promotora do julgamento fala que é impossível eles serem abusados uma vez que eles não tinham as ferramentas necessárias para serem vítimas de estupro. Ou seja, só, só quem tem vagina é. pode ah, ser e estuprado. E aí o Paulinho de é. Paiacan. Não, não, então. Não, mas eu estou é, falando dos mas... Estados Unidos. E é uma coisa é, mas... muito doida que eu tenho certeza, hoje tem até uma, uma luta no TikTok da vida e tal, para que eles sejam revistos, porque a morte dos pais é, já, eles já teriam pagos, eles não devem pegar prisão perpétua. Não significa que você, eles não deveriam ser inocentados. Mas eu não sei se, uma, se a Elise, hoje, no mundo de hoje, com uma narrativa contando a real história dela, até por ela mesma, antes, se ela. Eu tenho dúvidas, porque você chega a momentos do, do, do livro ou do documentário. Você pega asco do, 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 da vítima, né? Por ele ser o quê? aquele homem misógino. Mas não, eu acho que o. Você fica, você fica mas eu acho que a Elise e o Marcos eram. São muito, iguais. Exatamente. É, só que, que quando ela fica grávida, é. ela se humaniza. Mas aí eu acho que já é está. E a demais, redenção né? dela é. Tarde, é. Dela que é tarde, boy, é. ela não é. quer mais de é, boy. ela não quer mais sepulta, ela não quer mais isso, ela não quer mais matar. Ela, eu acho que o ponto de humanização da Elise é a gestação. Você ela sabe que lá, a, né? a, a Ana Beatriz, ela fala. Do perfil. Aliás, da Ana mulher... Beatriz vai estar sexta-feira ao vivo, duas e meia da tarde no canal. Aí é no estúdio mesmo. Da mulher Agora psico... é sexta-feira. Da mulher psicopata, como ela usa gestação, ela usa filho, ela usa criança, claro. ela ainda tem essa outra camada. Agora que eu me toquei, que eu fiquei falando da Elise Matsunaga, como acho que já era, eu, eu tinha mandado uma mensagem para ela dar uma entrevista para o Globo e ela estava pensando. Se ela estiver assistindo, já era, né? Porque, imagina, ela vai querer dar entrevista para mim. Vai... Ah, exato, Beatriz. Ela vai. Não, eu acho assim, a pessoa tem... Se ela quer, eu, eu, isso eu falo para... Se ela tiver ouvido, eu acho que você só tem uma forma... De você se deixar de ser monstro. É se humanizar de alguma maneira. Só tem um jeito de você se humanizar. É você dando a cara a tapa, contando a sua história e, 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 e se entendendo com Mas a aí, sociedade. Ficar que... calado dentro de um quarto, Sim. você só vai montar aquele monstro. Mas aí tem uma outra Agora, também... Agora, né o que ela quer, né? Também, ela não quer também ela um outro, tem um, uma parte do laudo de Rocha dela que diz o seguinte, por exemplo nessa questão do arrependimento, o arrependimento ele é arrancado da pessoa se ele tem ou não, se ele tiver ele, ele aparece não e lá, nem dá para fingir tiver. que eu estou me arrependido não, só para sair da cadeira tá? não a Suzane, ela ela por exemplo ela perde nas preliminares do teste quando pergunta você está arrependida lá ah, eu estou muito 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 arrependida é, claro. mas está arrependida porque muito, ah muito, muito, estraguei muito, minha muito. vida olha onde eu tô tipo... <laughs> Já anota ela lá, está arrependida porra nenhuma. É. Não é que você está arrependida Não precisa nem, nem fazer. A Elise Matsunaga, no laudo dela, ela prova que ela está arrependida de ter dado o tiro. Aliás, ela prova que ela está arrependida de ter esquartejado, esquartejado. e não prova não. que está arrependida de ter dado o tiro. Só que aí, quando eles vão destrinchar, por que, que ela, não se arre... ela se arrepende do esquartejamento? E aí eles descobrem no teste que é por conta da repercussão que o esquartejamento teve no caso dela. E que como Tem pena que pesou é pouco, bastante. Né? Exatamente, é, como pois pena é mas nada. mas aí, mas, mas aí tu é. tá, mas é porque o crime de esquartejamento, a pena é baixa mesmo. É baixa porque né? é, mas, porque mas é, é vilipêndio. É, tudo, de, é tudo é vilipendio que é vilipêndio de cadáver. Acho que é destruição gente. de cadáver, não é? Ah, a destruição de é o quê? Destruição. É, destruição. Mas desde que a Solange me explicou que o que vale é a vida e não é. a morte, ah, mas a vida tá ela, ela é o que é pesa numa, numa pena, a morte não. Mas aí tu tá vendo essa questão, essa camada de você tá arrependido de ter feito algo, não pelo que você fez, mas pela repercussão que aquilo teve... Não é um arrependimento não genuíno, é, gente. Não, você é, quer, você arrependimento é. é mudança. Você está arrependido interna. de ter sido pego, de é. ter sido burro. Agora, de não, ter não sido eu tô arrependido de ter sido burro, é. pô, me não, pegar. Não, não, não tô tá arrependido eu ter... de ter matado. É, Deixa eu é, perguntar exatamente. uma coisa, quem é que faz aniversário mesmo? Hoje são duas pessoas. Duas. Uma, Vamos duas. Lá. São duas, não. Levante a mão. Vocês duas ganharam uma camiseta da Insider, um produto da Insider, que Insider está aqui nos patrocinando. São dois, né, Nicole? São dois. É, então eu vou pedir para a produção pegar. Precisa do quê? Dos dados, endereço, nome e tamanho, isso? O telefone? Tá. Então, Agatha, também você pega, por favor, com as duas que ganharam, já, já foram sorteadas. Mas na verdade foi pelo aniversário. Então, boa sorte, com a que estou aqui, eu gosto muito de estou usando, tem ali o nosso código, nosso cupom aqui. Bom, ou seja, Alexandre Ardoni não vai para a rua. Porque nós começamos com a Nardone. É. Olha, Mas tem, tem uma decisão. até A juíza corregedora de Tremembé, Sueli Eraike Armani, é ela que está com esses casos todos. Então, assim, ela tem uma sentença. Eu acho que quando ela foi dar uma liberdade para o Roger Maci, aí tem um trecho da sentença que chega a ser até risível. Ela fala assim: Olha, é, eu não tenho como manter preso todo mundo que tem um problema, um transtorno mental porque senão teria que abrir filiais de cadeia lá em Marte. Então o que, é que ela faz? Ela usa esse critério e solta. Eu fiz até um tempo at Bom muito critério. tempo atrás, em 2016, eu fiz um perfil dessa juíza na revista Veja que o título era assim: Juíza mão solta, porque ah, soltou, soltou mão, solta. mão solta. Soltou o Roger Abdelmacy, Já tinha soltado ela a, a, a progressão do Alexandre Nardoni e da Ana Jatobá para o semiaberto foi assim também super fácil, não foi dificultosa. A Suzane, tanto que acontece com ela muito assim, ela solta, usando esses critérios aí. Ela me disse uma vez assim: olha, o preso, para mim, ele é um número. Ele é famoso para vocês, jornalistas. Para você, ele é um número. Então, na hora que tá aqui. Ela eu não vendo... sabe nem o número, não sabe nada. Gente, o nome. isso é um escárnio. Desculpa, é. tá? É um escárnio. Mas não sabe o nome? Com a vítima. Sabe, mas é o que ela com quis dizer quando não leva em consideração. Eu, que, eu gostaria de saber se fosse alguém próximo dela se o criminoso ia ser um número, se tivesse, e é número assim, porque porque que é o, a metáfora total. dela é um número porque realmente a execução penal tem um número e o engraçado é que lá de Tremembé é um número bem curtinho, não é que esses números que você não consegue decorar. O promotor, por exemplo, de Ou quando eu pedi para um promotor um, um, um processo tal lá eu falei o nome, tu não sabe o número de cabeça? Aí eu falei, não. Tipo, é tudo pelo número. E, e é número assim, porque existe a calculadora prisional, porque é tudo para saber se o preso tem direito a progredir de pena, se cumpriu, dependendo se for, por exemplo, crime hediondo, é, dois quintos para ir para o semiaberto, um terço para ir para onde. Então é tudo calculadora. As primeiras páginas de um processo de execução penal. É parece uma tabuada assim, sabe? Fica um quadradinho assim cheio de número que eles vão preenchendo à medida que, que o que a, a pena vai sendo cumprida. Mas você vê, Beto, como que é o tratamento, né? É como é que você pode colocar na, na mesma panela vários casos e transformar isso num número? Não é assim. Não. Não, são coisas são pessoas, totalmente né? diferentes. São crimes diferentes. Atingem de, de formas diferentes. Agora você banalizar isso? sabe é de uma eu acho crueldade também. tão grande com as famílias era isso que eu ia falar eu acho que a vítima morta ela está morta agora é... a vítima viva que é o familiar que, que a ficou a família ela o, o, horror é, o horror é porque você exatamente. se sente injustiçado. mas mas é isso você não tem eu mais se para quem buscar é injustiça você fala, isso. bom se eu estou na a justiça está fazendo isso qual o caminho que eu sigo porque você não tem mais mas essas pra pessoas procurar. elas elas acham que elas estão muito distante de tudo isso Embora ela lide com isso, mas a vida dela não é isso. Né? Ela tem lá um outro espaço. Mas aí se chama convive... tal da empatia, né? Que já está ficando Exato. palavra batida. Às vezes é uma empatia seletiva, né? É. Então é. eu tenho empatia por quem é parecido comigo, por quem é do mesmo nível social que eu, para quem. É, isso é empatia Sim. seletiva. Porque, sabe, em nada você está considerando todos os detalhes daquele crime. Todo... E esses casos que a gente está comentando aqui, gente, são crimes escabrosos. Sim. Tá? a gente fica aqui analisando a mente e tal tudo bem mas não deixa de ser Beto eu nunca perco essa percepção então eu estudo e eu me dedico a estudar a mente do criminoso mas pensando na vítima não entendeu eu, você não pode dissociar isso então você vai lá você vai atrás do que está por trás o que, que é uma mente é, psicopata o que, que é um antissocial. olha lá, lá você vai considerar tudo ali mas você não pode nunca deixar de pensar na vítima na vítima, porque ela não teve chance nenhuma, nada, para ela não foi dado nada. Não teve comiseração, não teve consideração, não teve nada. É como pena de morte, que fica todo mundo muito preocupado com o criminoso: não, ele não pode sofrer, tem que tomar um, né, um remedinho para dormir, depois a gente encaminha ele. A vítima não teve isso, a vítima não teve nada disso então acho que a gente não pode per perder principalmente quem lida com isso Sim. é um promotor é o juiz é o perito é o delegado é, quem eles, eles ficam falando muito mas o tipo assim eu, eu, a gente tem muito debate em relação ao que eles chamam de crime de mídia porque hum. Eles falam, ah, mas vocês, jornalistas, é, fiscalizam só os crimes de mídia e não querem saber uhum. se o fulano, que ninguém sabe o nome, que também matou, que nem a Suzane saiu muito antes dela, e isso não dá. Mas eu sempre defendo que esses crimes de mídia, eles representam o todo. o, todo, o Porque todo, gente. o que faz. É, eu sempre falo isso para o Beto, que. Uh, por que, que a gente. Eu acho importante ter livro, ter um canal comentando sobre crime, ter um documentário? Porque um país também, ele, a história de um país também se constrói a partir dos crimes que a, que a população comete. E isso é um registro que vai ficando, para você saber como, acho. por exemplo, como na, é, na ditadura as pessoas morriam e eram julgadas. É como é hoje? Não. Isso precisa estar registrado para a pessoa entender. Saber e, como evolui o tribunal do júri. E, assim, eu acho interessante programas como esse que a gente faz, que a gente vai além do crime então deixa aquela parte sensacionalista e através daquele crime a gente analisa comportamento a gente passa olha a gente fiquem atentos você está vendo como acontece acho que isso é bacana né? Você pegar o crime só pelo crime e ficar o, seis horas falando é porque o cara deu o tiro aqui, porque o cara caiu ali, e põe imagem, como a maioria desses programas policiais, né? que eles ficam só ali em cima, massacra você com aquelas imagens, mas não traz nada ali eu, eu, né? positivo. Sempre, o que eu acho muito interessante do canal, que a gente fala que é muito do comportamento humano, e eu adoro quando eu leio os, algum comentário de alguma mulher, principalmente mulher, que é o maior público, falando que se percebeu numa relação abusiva que conseguiu sair graças ao, ao depoimento, por exemplo. Hoje quando eu escolhi esses depoimentos que iam entrar na abertura, eu queria pegar um representando pelo um todo. Claro que dentro Sim. de conhecidas, de pessoas às vezes mais conhecidas ou menos. A da Mariana Ribeiro, por exemplo, ela era uma mulher desconhecida. A, a entrevista dela é bombada, porque Sim. ela é uma vítima uma de feminicídio, sobreviveu, né? Que 18, sobreviveu facadas, 18 facadas, e ela consegue contar uh, do, como, por que que chegou naquele ponto. E como que ela conseguiu? E que viver? interessante, Não, né? Ela, que ela fala assim: eu morri. Como vai ser Ficar a morte? Ela, a morte. Ela, ela pensando enquanto ela era agredida, né? enquanto ela estava viva. Então enquanto assim, eu, dentro dessa parte também, eu acho que é, o que mais ainda me empre... eu fico feliz quando eu leio esse tipo de, de, de comentário. Sim, Mas de, eu fico ainda horrorizado quando a gente vai fazer uma live de um filho que matou uma, um pai e mãe, a lá Suzane. E eu fiz a pergunta para pro advogado do menino. Ele sabia que era a Suzane von Ristoffen? Ele falou não. Ele não sabia. Então você percebe também que tem assim, tem crimes que... É, ou então feminicídio. Toda semana Toda a gente fica semana, em dúvida de qual gente... vai pôr. Exato. Agora... Mas aí eu não acredito nesse advogado. <laughs> Como não conhece, a Suzane? Não, o menino. Não é advogado. Advogado conhecia. É, mas o menino, o menino Men... que matou... Que a... matou com 18 anos. Lá de Santa Catarina. Fala. Ai, duvido. Tu acredita, Rosângela? Mas um garoto de 18 anos não que não sabe quem, sabe é, quem, a quem é a é e e quer Eu matar. acredito. Eu acredito. Nessa geração que tem 18 anos agora, o cara não sabe. Caso que aconteceu há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, há 40 anos, é muito antigo. Pode falar, Isso Daniela é... Pérez. Mas... Daniela não. Pérez. Que é de 92, mas é não, grande, não, mas, mas eu, a não, Quando eu falo, não é na questão. Eu acho que assim. A pessoa, ela, ela que eu não conheço o caso. Ele matou numa é, forte é, emoção, é ou ele planejou. É real, planejou. Então, se ele planejou disso, ele Suzane. sabe? Vá, imagina. Pô, ninguém, mas não, mas, deixa eu te falar. Depois que saiu mesmo, o livro da Suzane, eu comecei a receber. Um, eu já te falei isso. Um não. monte de mensagens de pessoas que entendem a Suzane, porque em algum momento da vida pensou em matar os pais. Tipo mas assim. isso é uma fantasia recorrente. Tem muito. Eu de... não, Nem mãe, por isso... mãe, eu nunca pensei nisso, mãe. Mas... Eu, eu nunca pensei nisso, mãe. Eu te juro. Eu não fiz esse lado, canal para mandar em direta para você. Não, mas é uma fantasia recorrente. Isso não quer dizer que o indivíduo vá Fazer. Não. Principalmente quando é adolescente, o pai Sim. proíbe de ir, ah, não vai na festa não. Aí você fica todo injuriado, matar. né? Ou ah, seja, meu, meu irmão deixa sua filha ir para todas as festas. Ainda mais que ela agora pintou o cabelo ruivo Suzane. tá. tá cuidado. Então fica a dica para você. E a minha nora, que é. A Suzane. A Suzane, gente, viu? <laughs> Teve gente que já confundiu. A minha nora é a Suzane. Mas vamos lembrar vamos que o problema da Suzane é com o pai e com a mãe, não com a sogra. É, não é com a sogra, Pensa ainda nisso. bem, né? Pensa nisso. Ainda bem que não é com a sogra. Mas fazendo. duas peritas, né? Eu tenho não, um, não um pensamento aqui do pessoal que faz o, o canal da, da, da Rap Studios que vem aí um, uma coisa nova de quem gosta de crime. Vai passar o vídeo? Já tá? Passa o vídeo aí. Crime Club. É Vai ser. Cadê, cadê o Rodrigo e o. Nossa, eu fiquei, não vejo ninguém. Aí o Rodrigo Eduardo. É um clube sobre True Crime, é isso? É isso. É isso. Deve ser isso. Eu não consigo a resposta. Tá lá. A partir de agora será tá isso. Tá lá no fundo, Rodrigo. E em breve nem eu sei, não sei de nada também. do assim, que vai ser. Sim. Mas vai ter. Vai ter quem gosta de crime. Eles estão abrindo esse clube aí, parece que vai ter um monte de evento, um monte de coisa assim. O... Relacionado. Pessoal, lembrando também que o Ladies Drive está com a gente nesta live hoje. Eu agradeço Sim, tá. muito. Mulheres, usem a Lady Drive, porque é uma das coisas que eu mais me angustio é Uber. Com, não Uber, Uber. Uber, Uber, qualquer coisa, aplicativos que sejam, em geral, com, com a minha sobrinha, de verdade. Eu não falo, Rafael, o tempo inteiro, fico irritado, ela tem que me ficar mandando, é, compartilhando coisas, essas bodegas, tudo minha mãe minha mãe sabe mulheres da sua vida você fica Sim. preocupado porque você tem às vezes você não sabe o que vai acontecer Exatamente. E o Ladies drive eu acho muito legal que é para mulheres feito por mulheres para idosos também já né Gabriela para idosos, idosos. para adolescentes muito bom crianças adolescentes tem que estar acompanhado com mãe não a partir de oito anos, a de 8 anos não tá então usem tá aí o QR code e use o crime S.A. agendado e crime S.A.? Agora. agora Você está colocando? Você conseguiu pôr o budaguinho aí? Tá. Então, é Vamos para Ana Sofia? O que você que quer é falar? Que, era a Ana Sofia que ia falar. Vocês é que, querem a Ana Sofia? A Ana Sofia está viva ou está morta? Quem acha que está viva, levanta a mão. Está com menos pessoas, gente, vocês perderam. Quem acha que está morta? Pois é, não é. E vocês acham que ela está viva ou está morta? Está morta. Você tem apostaria em quê? Ela tá aqui comigo, com Michael Jackson e com Elvis. Ah, eu sou aquele se não tiver uma prova eu tam... é. tá viva. Para mim só tá morto. Então Elisa Para tá mim é igual ao Pedrinho, tá é igual o Pedrinho matador que o livro do Maníaco do Parque vai desmistificar essa lenda que diz que ele matou 100. Então não conta tudo agora. Eu já Sim. tô, eu tô colecionando os atestados de óbito. Tipo assim, eu só acredito. Então, mas esse Quando ser, chegar, mas... porque é. se tu matou 100 tem que ter sem inquéritos, sem atestado de óbito, tu não precisa ter sem julgamentos porque às vezes junta um monte ali e julga tudo, é, julga mas não todo tem mundo. uma coisa junto. que ele matou? Como é que é aquele crime sequenciado? Não sei como é que é o nome daquilo. Isso Serial? daí, crime, crime continuado, continuado? Ah, que... mas mesmo assim tem que ter. Se tem você... que ter os números de pessoas, é isso. E tem que ter os números de julgamento. Ele foi condenado por essa sequência de mortes, mas tem sim. essas mortes. Tá. E aí, os que defendem assim. aí, de não, mas ele matou um monte nos, dentro das cadeias. Pior ainda, porque quando você mata dentro de uma cadeia. É, Está custodiado, exatamente. Está um custo tutelado estado. pelo Estado. Mas seria o que ele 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 tinha essa coisa meio megalomaníaca. né? Sim. E ele, ele, ele aumentava. Ele tem Dexter, muito, né? assim, de presunção, de, Eles não são de aumentar. Claro. são ah, de mídia, sim, então. Sim. O Maneco do Trianon tem um vídeo que é ele com uma repórter e desde então foi pegar isso como real. E ele olha para a repórter e fala assim, "Eu posso te contar como é que eu matei ele?" Ela: Sim. Pode. Ele, é, aí ele fala assim: Sim, Total. Você não vai ficar impressionada? É, ele é fala, isso né, que, não, ele fala, fala, que ele depois quer ver. De, depois de eu matar com a faca, eu fiquei com fome. Eu fui no, no, na geladeira, abri, tinha um queijo branco. Ó, né, faca sabe, né eu eu cortei o queijo ela vai olhando para ele e fala assim eu cortei pus no pão passei e comi a ah, gente Mas, sabe, ah, você, é. você tá vendo claramente ali que ele está testando. Tá o vampiro testando de Niterói parece que não matou também. Ele parece que nem vampiro era, né? Nem é. ele tomava. Não, aí não tomava Sim. sangue. Ele não. Que aliás tomava... o vampiro não. de Niterói você viu que está agora maior, que ninguém sabe o que fazer com Tem ele. Tem um né? advogado. Né? Até maio. Até do... né? Essa nova lei, né? Da... É. Gente. Tem até maio um para dar um destino para ele. Pedófilo, com tantas vítimas, ele é um serial killer, pedófilo. Ficar... Ah, se tirava Na... foto, para, posava... Para e a família foto. não e quer, óbvio, que né? Não dá. Não, não, que dá. Um familiar, não tá né? complicado, tem, tenho, mas acho, ele, não. ele recebe. Que a mãe morreu. A mãe morreu, mas ele passou a receber... Visita. Tem um programa lá no Rio que, quando os presos não têm é, referência familiar, tem um grupo de assistentes, que é uma ONG, eu acho, de assistente social, que sai atrás para identificar... Alguém da família, um primo, um se responsabilizar. Primo de Agora você assim, imagina? Eu não quero caso primo como assim, é esse, hein, é muito, é muito. Eu não quero nem irmão, assim, quando mais primo. É. Imagina, e esse eu... ainda é famoso, as pessoas comentam tal, virou referência. É, pode ganhar um dinheiro. Né? Quando você vai um um falar livro, de serial killer. Mas ele é, não tem mas condição. Mas eu já, já ouvi uns jeito. áudios, acho que eu te mandei, né? Sim. Não tem menor condição, gente. O, ele realmente ele tem um transtorno. Que nem a fala dele é... Ele tem é. uma doença tem. mental, além de ser um psicopata, tem. sei lá... Ele não fala juntar, direito. Mas ele... ele tem uma coisa esquisita ali. Tem. E ele fala como se ele fosse uma criança de 11 anos. Tanto que é por isso que ele está no manicômio é. lá né, no Rio de Janeiro e vai sair agora em maio. Mas isso, isso não é ele. Isso é o que ele está passando. Ah, ele fantasia. quer que as pessoas vejam. Isso não é Não é ele. Não é ele. Gente, ali não tem é quem Suzane seja psicopata entrevista. e esquizofrênico. E psicop... Não, psicopatia não é transtorno. Não, não é nem transtorno. Né? É Isso está bem é definido. Suzane... Eu é... acho que ele está além disso. Porque, cara, aqueles áudios... Eu já fui na casa de custódia aqui de São Paulo. Eu fui entrevistar uma uma presa. Ela estava na casa de custódia porque não tinha vaga e botaram ela lá. E aí me colocaram no lugar para entrevistar essa mulher. E a casa de custódia... eu Ficava um pessoal gritando, gritando. Parecia um manicômio ah, superlotado. Mas... Eu saí de lá, tipo, três da tarde, de noite, ainda ouvia aqueles gritos lá. Então, eu vi, assim, na... para poder acessar esse lugar, esse lugar, onde eu fiz a entrevista, é, uns presos, assim, que... Aquilo não tem condição de estar em lugar nenhum, assim, de tão... Então, se é uma casa de custódia, você vai encontrar ali criminosos que são cruéis, mas não são psicopatas. É muito diferente. O psicopata, ele é cruel quando ele é um, um serial killer, ele vem a matar. Ele é cruel? É. Só que a diferença, ele sente prazer em fazer aquilo. Se é um indivíduo que tem um transtorno mental, vamos supor que seja um serial killer esquizofrênico. Não é o prazer ali. Ele tem sempre uma missão, é algo que ele, ele já está delirando. Entendeu? Ele é, é, um, é, uma, é, um, é uma outra visão daquele crime. Ele pode ser cruel? Pode. Né? Mas ali não tem o prazer. O prazer está fazendo aquilo. Por isso que esses matadores que têm transtorno mental eles são muito rápidos. Eles não ficam lá torturando, Sim. querendo beber o sangue, e fica lá e, e deixa a vítima em cativeiro. É rápido, ele está ligado no processo. Eu tenho que matar, porque o cachorro que apareceu aqui para mim me disse que eu tenho que matar pessoas. É bem por aí. Então, é uma missão. Ou então ele já está delirando totalmente. Ele cria uma seita, ele ele mata e se mata. É uma, é uma confusão. O indivíduo psicopata é prazer que ele busca em matar, e o matar dá um imenso prazer para ele. Então o vampiro de Niterói que é o Marcelo é, é essa vibe, entendeu? Ele fala, ele fala, assim, ai, Eu gosto de ver aquele porque ele procurava bem específico, bem meninos, específico. Tá? Meninos de bermuda. Mandar o troféu pro céu. dele, ah, mandar para o céu. O troféu dele é a bermuda, o é o souvenir, é. é porque ele levava. É o menininho, ah, é, sabe? Ah, é aquelas coxas, a coxa torneada. E ele ele entra em detalhes a respeito disso e você vê aí interesse, desejo né? naquilo e ele sente um imenso prazer em tudo aquilo que ele está fazendo. Agora, tá? Então isso é bem, o é bem definido. Saulo, é. é muito bem definido. Você se assusta com o relato assim? Sim. Ele tendo dificuldade ou não? Você vê na ou cara dele? Ele está querendo em, Como a Suzane naquele vídeo do Fantástico? Aquilo é fantástico. Sim. Que ela vai de pantufa é. e pula, aquele é cabelo ah, mal cortado. É. E até essa criancinha, essa é. Aí ela vai pra Sim. dentro. O advogado fala: tem que chorar. Não, cara, chorar não vai rolar. Entendeu? Não é. Aquele Exato. áudio. Aí não dá. dá e ele ainda ele fala assim: não vai chorar, então acabou. <laughs> e, e realmente acabou, né? Porque aquilo então, foi na então semana acabou. do julgamento. E ela volta Exato. e aí ela vai presa. Então eles são Exato. assim: eles fazem. É exatamente como o maneco do, do trianon com a faca, Exato. querendo te deixar ainda Agora, com Agora, mais... alguns são mais narcisistas, eles gostam de brincar, falam: não, mas. Tem 300 pessoas. É. Você quer ver? Ele começa. E se ele percebe Vai que. o podcast você... falar dos feitos que ele difícil, que é matar a diferença. A Pedrinho matava. E se ele percebe Exato. que você tá ficando alterado Mas com ele cobrava aquele... mil reais. Ah, ele cobrava mil. É, é, é. O maníaco do parque também. O Maníaco do Parque também? Também ele... ele cobra. Ou é o de, do, de Goiânia? Goiânia também? Não. não. Goiânia eu não sei, mas o maníaco do Parque sim. Ah, o aquele do, do Rio Claro, da bicicleta, ah. ele cobrava. <laughs> que tristeza. Oh. Uma coxinha e dois Guaraná. <laughs> é. É verdade. Ele, ele você, era barato, ele né? Tá é, Duas baratas e dois Guaranás, sei lá. Era, é. Mas tinha que ser Guaraná, não podia ser Coca-Cola. Era uma coisa muito Exato. louca, assim. É, mas, não, então, mas ele tem um preço. É. Claro. Agora tem esses megalomaníacos, você vai juntando. Né? O cara, além de ser aquilo, ele também. Então ele gosta, ele vai falar que matou 300 pessoas. Que e ele aí ele coração, fala que arrancou o coração, coração do pai. Ah, ele ele deu, mordeu e ele, ele derrubou. Aí depois mordeu, ele empurrou um que numa, ruim. numa máquina de moecana. É... Porque, ah, é muita... e, a, e o pai matou a mãe dele com 22 facadas. É. Bom, ali, mas ele aos 14, ele matou. Foi o primeiro homicídio dele, 14 anos, porque o pai dele ficar... foi acusado de, de, de. trabalhava na prefeitura e foi acusado de, de roubar alguma coisa tal, e ele. Uh, ele achou que era uma injustiça, porque o pai perdeu o emprego e tal, e ele foi em cima do cara que acusou que, para ele, era o indivíduo que, que, que fez uma falsa denúncia para prejudicar o pai. Aí ele, depois pensar... ele mata o pai, ele diz que mata. Porque ele o pai o matou o coração. a mãe. É, e ele dá, como ele deu 19 facadas, dá o 18 uma mais, da mãe, né? ele dá uma mais. Aí tira, ele pega o coração, mas ele acha que é borrachudo. Pulsando, ainda pulsando, eu é ainda pulsando. Eu acho tudo linda. Tu, acho tudo É, isso. imagina, não tem nem tempo para isso. Acho que esse é. crime agora do, do cara que a gente vai fazer. A gente vai fazer Sim, a gente vai... mas eu acho que Diabo. quem faz isso não se orgulha de, de fazer isso. E tem um outro detalhe Ou para sair cantando. É, mas então, tem um outro detalhe também que eu acho que faz com que e, é prove que ele mente. Por exemplo, ele saiu da cadeia muito rápido ele matava antes Sim. do maníaco do parque. Quantos anos ele ficou? Hoje eu não, não sabia te ficou dizer. É, Me faz essa ficou. pergunta daqui a um mês que eu te respondo. Não, eu já pedi que o processo dele. Ele ficou no limite, acho que ele ficou no limite, que podia ter que no 30 anos. Então, é. mas ele matou dois na cadeia. Isso a Solange pode até explicar pra gente. Porque tem um lance que quando você comete um crime dentro da penitenciária. Vai a no microfone. Aí parece que se sobrepõe aos tribunais. De 30 novo anos, no microfone. Ó, sim, ó. Se sobrepõe é. o quê? Quando você comete um crime, um homicídio dentro da penitenciária, aí. Começa um novo... Há um, in... novo começo, um novo inquérito, um novo julgamento, e aí o outro julgamento se sobrepõe. E aí você tem Esse 30 sobrepõe. anos. Vai, então ele deveria... Beto, tá é, Agora inclusive, é é. Pela quantidade que ele alega, inclusive dentro da cadeia, ele, ele estaria preso tá até preso, hoje. É. Né? Ele Mas saiu antes. Né? Mas... Mas ele é bom de conversa. Quando e ele, ele começa Dexter, a falar, né? você fica... É... Ele tem um jeito assim meio mineirinho, de contar as coisas, você fica. Nossa, parece que ele está contando um é. caos, né? Diferente do Tiago, bonitão lá. vai tipo voltar é, para a Sofia, mas você me dá nem uma falou Sofia. É, é a a. A Sofia? É de há quanto aqui? O vídeo só engaja com a Ana Sofia. É de há? Beto, Pois é, eu também estou é, morrendo tô de calor. Gente, quer? Eu, vou, eu posso ser solidária, sei que é um leque. É, não, tô... Eu não sei de onde eu tô, eu tô, isso eu tô, aqui, mas está bom. Dele, eu estou até melhor que vocês. Mas não... Foi a Insider que mandou que ligar tá o ar-condicionado para provar. É, a... eu acho que sim, viu? Cinema, provar que está quente? Tá quente? A Insider está com uma loja de cinema. Logo. Eu não é. sei o que fazer. Imagina, você vem assistir. Não dá, se isso aqui é um cinema. É, é. Tem é que fechar a porta não. ali, gente, o ar-condicionado. É, não também, sair. né? Ou, é, eu peço perdão também, tô, eu estou tô morrendo de calor também. Ou, então, de A N, me dá uma... De A N, que letra? De A N, C. De 1 a 28. 20. Quem é a, a, o C20? Ficou nervosa até, até tirou a máscara. Espera <laughs> aí. Eu falei com ela. Da Drummond aqui, que tá. Vamos ver o que, que é. Não, esse não pode ser. É que, é, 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 esse não pode ser que esse é um outro só aqui vamos ver qual que é o livro. Eu quero o quê? Ó, mas, casei mas com psicopata. Eu... É bom. É bom. Esse casei é bom. com psicopata. Casou aqui, com o ó. psicopata. Aí. Me yeah. oferecimento da Drummond aqui. Ana Sofia, vamos tentar ficar agora na Ana Sofia né? Porque Ana Sofia é. virou uma lenda urbana, ela já se tornou uma teoria da conspiração, tem muitas teorias da conspiração em volta. Gente. É. A gente teve acesso, todo mundo, ao inquérito e tal. Uhum. Que que você, que você que fez aquela matéria excelente, com, com novidades que eu não tinha visto, a entrevista com a mãe, o que, que você tem a me dizer? Depois o que mais me chama a atenção no caso da Ana Sofia. É o entorno dele. Aliás, Essa... o Ulisses está com o blog True Crime no Globo. Vão lá ler, que é muito bom também. Muito bom. Esse entorno, porque, tipo assim, ele virou, ele tem uma plateia, ele tem um público que vibra e que briga e que é uma plateia assim, bem beligerante. Tipo, uns dizem que ela tá viva, outros dizem que tá morta. Aí tentam criminalizar a mãe. A mãe. Aí dizem, ah, né? então virou assim. Esse, e eu acho que isso vai ficar até ou não né encontrar o corpo dessa mina mas você falou por exemplo que para você se não tem o um corpo não teria o um crime vai no, deve ser. A rigor, não pode até ter um crime mas eu não estou vendo não tem para mim só eu só para mim só existe o que está na minha frente Elisa é não mas aí confessaram tem, ali e tem. porque eles confessam. Eles aquela, confessaram. Não, Aí tem, você tem todo, exatamente. Tem é vestígios diferente. importantes. Do, da Ana Sofia, não é tem. tem aquela mala queimada. Não, e que o, o, o macarrão mas... conta, né? ele Tem sangue, gente. Tem sangue no veículo. Tá. Então tem. A ausência algo do corpo, não tem, tem a ausência da Sim. morte. É porque eles tentam emplacar parece que eles tentaram emplacar no passado. Queriam fazer o mais ou menos transformar o um caso numa lenda, como estão fazendo no caso Ana Sofia. Mas o caso Ana Sofia ele tem elementos para virar essa lenda de nunca se saber a verdade do que aconteceu. Mas no, no Goleiro Bruno, na Elisa Samúdio, tem o livro Indefensável, Fantástico. do Leslie Leitão, em que bom. você lê aquele livro, você entende aquilo foi para mim um caso muito fechado. Agora. Dana Sofia. E ainda tem um outro detalhe, que eu acho que é muito perverso, é que o goleiro Bruno sabe aonde ela está e só quer revelar se fizer um documentário e ele monetizar. Então As é ele isso. Ele quer monetizar Não, também. É. Ele quer monetizar. A Suzane. A Suzane só deu entrevista. Voltamos para a Suzane. A Suzane só deu entrevista para o Gugu pagando. Mas eu acho, assim, óbvio que o não quero defender a Suzane e estar tá monetizando o crime dela, mas eu acho mais cruel, eu, eu acho assim, é, eu acho errado ela monetizar, é errado pagar, enfim, é errado, mas eu acho mais errado e chega a ser cruel você monetizar em cima de uma situação em que você tem um lado sofrendo que é a família dela que nunca conseguiu enterrar a, a filha. É. Não é? então eu acho assim que a pessoa o fato de saber onde está é, Eu só digo se me pagarem eu acho que coloca o goleiro Bruno assim claro, numa claro. etiqueta de mercenário muito mais blaster é, é, é mercenário se ele sabe onde está ele, é, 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 aí pelo menos não, a não, aí é, é, é uma nisso, crueldade né? É. né o caso da Ana Sofia é isso que essa situação que ela não aparece não tem o um corpo se aquele o acusado lá o Thiago se realmente ele fez, ele já morreu. Está com ele a informação. você se acha foi que ele, ele se matou? E é uma mesmo? morte estranha, se né? Se matou, ele se ele, matou. É bem ela tem característica. Viu, viu a foto? Viu, viu, ela vi. viu todo o laudo, todas as coisas. Vi. Ali é um. Porque muita gente fala Sim. que ele não, não se enforcou. Que ele é que a conspiração gente. rola solta, né? É. Aí que tá. Gente, é, enforcamento, eu já comentei, é um dos meios mais utilizados para suicídio. Continua sendo. Você pode ter arma de fogo, veneno, sabe? É uma coisa meio, meio assim sazonal, né? Então na década de 50, 60, o pessoal usava veneno. Agora, agora, voltou, né? O chumbinho, porque o pessoal tem, né? Então costuma mais. É, ainda continua sendo. Não, isso não quer dizer que um enforcamento não possa ser um suicídio ou até acidental. Eu já atendi um caso de enforcamento acidental, o induzido. é, de uma criança é, que estava brincando de super-herói, pôs a capinha e ele pulava do beliche que estava voando, um menino Ai, de 9 de anos. Ele pulou, um uma das ocasiões, enroscou a capa. A mãe não estava por perto, estava lá fazendo qualquer outra coisa. Uma criança de 9 anos e ali ele morreu enforcado. Isso é um acidente, tá? Tem homicídio, tem, tá? Em geral, uh, eles acabam, o suicídio. tem, tem indução, mas o, enforca o, o enforcamento ele é majoritariamente suicídio. Não estou falando que, ah, então isso já está fechado. O que eu vi do Laudo e do local, ele está perfeitamente condizente com um suicídio por enforcamento. Né? Ele está numa área ali bem restrita. Ele está no meio de uma vegetação. O corpo já estava numa um adiantado, já tá, já tá estado, sim. sim. Ele ele entrou num processo de conservação que é a mumificação. Sim. Você reparou que ele está absolutamente é. seco. A pele está escura, parece couro, é a né? modificação, é a modificação. Né? É é, é... Não dá para ver pela cara. Não, ele a foi identificado pelo DNA. O que acontece, foi DNA foi, né? É pela impressão e, pela impressão e pelo também. DNA. Depois fizeram DNA. Então é o Tiago. Isso ah, que também não me falam dizer... que não é. Hã? Que também ah, mas falam aí, que... Então, ah, mas era mas isso aí... que é assim, o caso. O caso ele é polarizado. Olha quem é que está dando. Então aí, opa, gente, é mesmo, hein? está vindo esses leques aqui o, maravilhosos. O, o caso ele é polarizado, então é assim. Você tem fla-flu, né? Ele está em duas arquibancadas. É assim. você não tem motivo para achar aí... que a polícia tá agindo de má fé com isso, Beto, princípio, porque tem os exames. tem o exame de mas, DNA. Mas, mas Rosângela é muito, o, o, o inquérito é muito precário, não, é, é precário. Também, é. O que que fala? É confuso. Não, aí olha só, não, aí tem esse fla-flu em relação ao enfocamento é. do Tiago, né? Quem, quem, a, quem acha? E ele é dividido em várias, é, em várias questões. Por exemplo, no fla-flu, tem gente que acha que o Tiago se matou. É, quer dizer, Tiago se matou, mas tem gente que acha que ele se matou porque ele foi, ele seria descoberto, ele seria porque descoberto. ele ia dar um depoimento, segundo o segundo depoimento e o delegado conta que já estava com o, o mandado de prisão em mãos, então ele Sim. daria o depoimento e seria preso. Seria e preso. ele não comparece esse depoimento e some e, some e aparece morto alguns meses depois. Mas aí tem quem diga, inclusive a esposa dele diz isso, que ele não suportaria. Sim. É, Ser acusado injustamente de pedofilia. É, de um crime como então, esse. Eu, eu então, eu ouvi de pessoas as falando duas... assim: ah, se ele se matou, ele está tá fazendo não, uma confissão. Isso, não, Mas eu acho não. Não, gente, pode ser muito raro, ah, não. Eu acho que é subjetivo é de É, é mais muito simples, A pessoa pode, a pessoa eu pode eu se acho. matar porque não viu saída. Isso, isso, é, isso é muito. Então, o você que sai de casa? Sim. Ele sai de bermuda, camiseta e chinelo. Exato. Essa afirmação, você não pode só porque ele se matou, que tudo indica que realmente, tá? Não tem ali vestígio nenhum encontrado no local, um bilite, no exame, que despedido. fale que não, ele foi pendurado à força, não. E outra, ele já estava um bom tempo. Sim. Ele se matou ali logo que ele, porque para o corpo ficar naquela condição é tempo, Beto. Não é coisa assim, ah, uma semana o indivíduo está mumificado, porque ali foi uma série de de, de circunstâncias do ambiente que propiciaram Sim. ele permanecer mumificado. Quando você tem um corpo que ele está, é, ou ele está saponificado, que é o contrário. Né, é tipo é, a, massa na Nakashima. Isso, exatamente. Ele está conservado. Então, na hora de fazer o exame, tanto lá o perinecroscópico pelo perito local, como o necroscópico, é mais fácil, porque muita coisa está preservada né, do que aquele indivíduo, por exemplo, que entraria ali num processo. De, já de um fenômeno cadavérico, que seria a, a colifação. Tá? Então, ele está é. derretendo. Todas as partes moles tal, se perdem com isso. Então, uma série de vestígios você perde, ele, a não sei que tem algo se no Você sente deu uma esticada, porque o pé dele Normal. Tá encostando no, no Normal. Chão. Ele está com o joelho. Ali foi uma suspensão incompleta, não foi completa. E é, ele ficou mais ainda com o joelho. Primeiro que é, uma, é um declive. Né? Então, ele está meio, meio que nem num barranquinho. Então, ele estava com os pés... No chão. Ali é uma, é uma suspensão incompleta, que a gente chama. Ele não está totalmente pendurado. Tá? E o que aconteceu? O tempo que ele permaneceu aí, você observa que isso aqui, a pele e os músculos esticam pelo próprio peso do corpo. Entendi. Então, você observa isso em enforcamentos até frescos. Tá? que foi assim, rapidinho. Você foi lá, você viu, né, passaram-se algumas horas, você já observa o pescoço. É porque o próprio pescoço vai subindo. Estica. E ele... Pode chegar ele a, a foi. decapitar? Não as a daqui arrebentar aqui depois não, de um tempo? Ponto, não, nesse ponto, não. A não ser que seja pelo processo de, de, de putrefação do, do, do corpo. Tá. Tá? E também tem um detalhe. É. A, a, o enforcamento, ele não precisa necessariamente ter esse... A pessoa ficar pendurada. Não, é ela, que é a suspensão ela, completa. Sim. A, a, eu fiz um trabalho, um tempo atrás, com uma psicóloga chamada Karina Fukumitsu. Ela é especializada em luto por suicídio, então ela atende. então ela tem ali, tinha um tempo que eu estava colecionando cartas de despedida de suicídio, aí eu levava para ela que ela lia, ela fazia várias eu interpretações. estava colecionando. Eu tava. Mas eu vou por, te dar uma porque, dica, então, Ulisses. Por, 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 leia um livro porque a primeira profissional que é da Puc que fez um trabalho, inclusive ela, ela frequentou lá nosso núcleo de perícias em crimes contra a pessoa, é Testemunhos do Adeus. Ela tem um livro que é a tese ah, que dela que é a tese só sobre mensagens suicidas quando o indivíduo deixa a mensagem seja na parede aquela ocasião era escrito né sim. hoje nas mídias então é muito interessante dar então, uma pesquisa testemunhos do adeus sim eu vou ver pode Obrigado ver pode pela ver que dica. você vai achar porque é a tese dela sim. e saiu o livro né agora e aí não é... e olha só eu levava eu levei as cartas que eu tinha para essa psicóloga que aí nem, nem na maioria das cartas eles não diziam como a pessoa tinha se matado e ela conseguia saber lendo a carta e Sim. aí teve uma eu lembro de um caso essa outro... psicóloga conseguia saber Sim. Só de ela essa pessoa Sim. Acaba, tá? é essa ela ela na verdade ela deduzia e geralmente ela acertava e essa eu lembrei dela agora com isso que a Rosângela falou que não é do pé estar tá tocando no chão tem um caso de uma senhora que ela estava com as amigas no restaurante aí ela foi ao banheiro Lá no banheiro, ela tirou a meia calça, meia calça e aí tinha um gancho, aqueles ganchos de toalha, que ficava muito abaixo, ficava tipo na altura do ombro dela. E aí ela amarrou bem rente a, a meia calça no pescoço e no gancho e se ajoelhou. Sim. Nossa, mas isso tipo... é querer se a, matar mesmo? Não. É isso então, sim. é a determinação. Ele não morre na hora. Tá? Nós, nós fizemos um estudo, tirar? é tem gente que sim. Mas não consegue, Beto. Você é, tem um te caso de uma porque pessoa. Porque aquele filme da Biork, lá, o Dançando no Escuro, que tem uma cena horrenda de enforcamento, o corpo fica um tempão lá para morrer, tipo, fica pendurado se debatendo. É. Eu achava que morresse logo tipo, sei lá, quebra, mas ela fica ali. Não, um não. você deve ter visto, então, na, na, naquele julgamento em que foram executados muitos nazistas. Né? A maioria foi por enforcamento, suspensão completa. Quando é execução, quando a pena de morte é por enforcamento, tem que ser essa suspensão completa, né? porque se espera que, que frature o ióide, às vezes tem rompimento até da, da coluna. Né? E alguns demoravam o carrasco, se pendurava nas pernas. Do indivíduo para fazer o peso, para puxar. Pra poder puxar né? tá? Agora, esse tipo de suspensão incompleta não é que a pessoa fica se debatendo. Ela perde a consciência, que é absolutamente na hora, na hora e ela pode ficar até uns oito minutos. Eu já Nossa. atendi caso que a mãe viu o filho nessa condição, foi lá, tirou a corda. E aí, o delegado me pediu: olha, vai fazer um. Ele precisa de uma. Expedi uma requisição para fazer um, um exame no local de tentativa de suicídio. Eu chego lá, quando eu olho o rapaz, eu falei assim: foi você, né? Porque ele estava com sinal Sim. da corda, o suco estava no pescoço dele ainda. E aí, a mãe estava lá e tal, e eu falei: tá bom, como é que foi? Ele falou: não, eu vou demonstrar para você. Eu pus a cadeira aqui, aí, <laughs> aí, eu aí ele na deixa. Não, eu não. falei: não, para. Deixa, tá tudo bem, tá? Você só põe a cadeira aí, que aqui nós vamos fazer um negócio. Porque eu falei, esse cara vai se matar de novo, né? Ele vai tentar aqui na minha frente, né? Pode, eu não sei se eu consigo né, tirar ele daquela situação. Veja só que interessante. Ele vai fazer então, uma tem, simulada é mesmo. Mesmo, ele vai ali, é. né? Foi bem interessante. Eu falei, não, não precisa subir, não precisa pôr a corda lá, não, que eu já entendi como é que foi. Mas ele me contando, e a mãe que ela viu, né? Então, é em torno de oito. Nove minutos a pessoa fica, só que ela não volta, porque a partir do momento que você interrompeu aqui tanto uh, uh, o sangue, né, como você pressiona um nervo importante que tem aqui nessa região do pescoço, você não consegue. Você quebrar, você quebrar o você tal fica do o ocioide? Não, do, se, se houver fratura, mas em suspensão, incompleta, é tá difícil, porque precisa ter um tranco, Sim. precisa ser muito forte. Nas execuções que são aqueles enforcamentos. É que o indivíduo fica literalmente pendurado e sustido pelo pescoço, você até encontra. Por isso que Mata tá? Leão pode quebrar, tipo da pode. Tatiana Spitz, né? Sim, pode, claro. Uhum. É a força que você está utilizando. Agora, ali, ele tem Agora, todas as simular, características... Agora, pode simular. Tem como simular um suicídio? É possível isso? Por exemplo, a, te a, teori a teoria da conspiração lá. Sim, tá. Simular. Fl Sofia. Tá. Que aí existe uma tese de que. É... <laughs> Tem pode, falar, pode falar pode uma da... que o Tiago a Não, eu o lembrei do vivos. comentário que o Beto fez quando eu falei isso, ele riu, mas ele não é. vai fazer esse comentário agora. Existe uma tese de que a menina foi traficada. Ah, não vou comentar. É. Não, é vai... Ulisses. Tá. Ulisses do céu. Que a menina foi traficada. Traficada. E aí, o Tiago, ele era membro ou o agente é o, o como é o A gente tudo bem como é Eu... o nome quando é. a pessoa é, é tá é, na o, ponta o ali era o que a regimentava é, é. é, é o que e... outras crianças é o que é. estava ali recrutando criança para recrutando esse criança para o tráfico e aí ele recrutou essa criança para o tráfico foi lá para o tráfico só que aí quando deu todo aquele alwe no caso Ana Sofia descobriram porque ele não imaginava que tinha aquele vídeo dela entrando na casa, então ela tinha um vídeo dela entrando na casa, vão descobrir que ele é o que ele que raptou a menina e consequentemente vão descobrir que ela foi mandada para o tráfico. Mas é, então já. aí no tráfico é. também é assim, né? Se a gente chama é quadrilha e você algo você fez algo e a gente vai ser descoberto o primeiro a ser eliminado você tem que é você. Tem Olha, ali dá para você observar, tá? Se aquilo foi montado. Porque em geral o indivíduo vai matar ele mata, ele vai falar: assim, Mão, agora eu vou simular aqui, pendura o cara. Se ele foi morto, por exemplo, como é que foi morta então essa pessoa? Veneno foi estrangulada, que aí sim o estrangulamento, a maioria dos casos, é um homicídio. Você vai ter um suco, que ele é anti E o suco provocado pelo enforcamento, ele é pós -mortem. Mas no corpo, como ele está, dá para ver isso? Dá. Porque não, mas ele tá eu estava pensando. Mas ele eu estava tá pensando em algo mais, mais elaborado, tipo assim, tá, por eles exemplo. Montaram o mecanismo é, eles informaram e colocaram. ele. Isso. É, certo. Isso. Olha, não é impossível. O universo das possibilidades Sim. é infinito. A gente não pode. Mas, neste caso, especificamente, tem qualquer tipo de vestígio que leve a isso? Não. É interessante o estado do corpo dele, é porque, porque a ele, a ele guardou, ele está conservado. Tirar. Exato. Se ele pode tá ter sido amarrado, ter as mãos amarradas. Mas daí você tem vai ter, marca. mas aí, vai ter com marca. aquele estado de putrefação teria isso? Tem, porque ele está conservado. Sim. Ele está mesmo menos O rosto dele, a né? mumi... porque o rosto é, é uma sim. caveira. Sim. sim. Mas ali, é as larvas coisa... é o primeiro, é. uma caveira. Já forma aquela máscara porque ele está no meio do mato. que acontece, comendo, né? Bicho, A mosca já vem, já pousa todos os ovinhos nas cavidades, olho, ouvido, boca. Tem nariz, caso né? que o é nariz você pega assim, parece que ele está com uma fantasia, porque fica branco, a órbita fica toda branca, você olha de longe assim e fala, nossa, né? como é que é isso? O cara está com uma máscara. Porque essas cavidades ficam cobertas de, de larvas. E essas larvas se alimentam do quê? Que? Da carne do, do cadáver. Aí do tem, corpo. Que tem também os efeitos do tempo: é chuva, sol, Sim, seca. Mas né? propicia, certamente. Se alguém encontrasse ele antes, iria ver essa máscara, porque no mato não tem como. A mosquinha tá lá. E então, ele nem tá tão longe da estrada, né? Ah, mas ele não, tá bem então, no meio, parece, né? Não, então parece, não é assim, ele montou. Tá? Então ele, ele parece montou, que ele, ele uma tava caminha, dormindo, ele tava, tava, ele tava morando é, ali. Ele aí, tava aí parece morando. que belo dia eu não quero mais o mais árvore, só para jogar mais. Tá. Pra, mas você falou uma coisa você fala pro... daquele vídeo de ela entrando na casa, aquilo lá eu sempre questiono. Qual é a, a, a garantia da, da. Aí a gente a, vai falar de qualidade cadeia, de, de inquérito, cadeia, é, de de exato. custódia. Se não, exato. não foi nem a polícia que achou aquele vídeo. Sim, ah, mas aí ela mas foi parar ela... no inquérito. Então, ela foi tá... cadê, mas cadê o antes foi parar. Foi parar nos altos do vídeo. Vou usar o jargão o da, da, é da, doutora é... da, você... da doutora Rosângela, da doutora tu... Beretta. Foi parar nos autos, está no mundo. Está é, no está no processo está no mundo. você só vê lugar. ela entrando. Você não vê. Ela para, olha e vai. Ela não é puxada. Ela, vai não, ela entra. Então, mas Parece se é isso. ela, Tem como garantir que. Tem tudo, é... porque a roupa é muito parecida. Ai, Rosa, Agora é eu, eu é um vi. Borrão. Não, não é um borrão Beto. Presta atenção, Ai. o vestido dela é um vestido de flor. É muita coincidência, flor. né? É mu... Olha, tem que ser uma coincidência e. No meio policial, a gente fala que coincidência não existe. Ou então é assim: tem pelo de cachorro? Tem. Tem cara de cachorro? Tem. Tem rabo de cachorro? Tem. Então é cachorro. Não tem isso. A menina está com um vestido muito específico. Ele é cheio de florzinha, ele tem um barrado aqui embaixo que é mais escuro. Presta atenção no vídeo que você vai ver justamente esse barrado. O que, que os peritos fizeram ali? Qual é a altura da menina? É, mas tem dois, dois centímetros de diferença. Não, mas é mínimo. 2 centímetros ali de diversão, você pode entra. ser então mas ali não, mas pode aí, ser o quê Beto, mas... mas ali não é o que, não, que é? Não dá, é dois é. centímetros ah, no, não. No, no dois <laughs> centímetros Beto não vai fazer diferença é nada mas, mas é Beto, mas eu fala é um o seguinte gigador. ó se você se você for ali para Paulista agora você vai ver uma menina de 8 anos passando daqui a pouco passa outra passa outra é muita coincidência Sim. essas meninas estarem pelo menos é, com o é mesmo modelo de é, roupa você escreve bem exatamente uma coisa que tá... não é roupa é muito visível ainda mais numa cidade de 20 Mil habitantes. Não, e você ah, falou gente. que estava muito quente aquele dia, as pessoas não estavam andando na rua. Aquilo é interessante sim. que você fala. Agora, ah. agora só complementando... Agora, isso não quer dizer dia ainda, né? o fato é, dessa menina, de, de até a perícia falar, olha, tem, tem tudo para ser, é. porque a altura. O fato dela entrar não quer dizer que ela tenha morrido. Que ela tenha lá morrido dentro. ali lá dentro. É. E que ele tenha tá? matado. Porque a polícia diz, entrou. Estuprou, estuprou, matou, matou botou matou, no carro e saiu. Não tem saiu. nada dela lá Mas dentro. Mas o carro, hein? foi feito o exame no carro? Não foi constatado não nada. Na casa. Um na casa. Entendeu? A mãe fala Isso assim para mim, dizer... um fio de cabelo que seja, uma gotinha de sangue, uma unhazinha, não tem, gente. E eles quebraram Mas e a qualidade do cara do cara da perícia que foi pôr. feita? Eu não sei. É Eu não posso é falar. É é em princípio, a perícia trabalhou bem, a polícia. Tem o laudo tá de local do inquérito. Eu vi, tem o laudo de tem local Tem o local de local? Tem. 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 Ah, não. Tem, tem de local dele, né? Tem. Tem. Ela, é, assim, não, tem. Não, tem. Tá tem, Tem, na verdade, a dinâmica da. Mas menina. da casa do Thiago? Não. Tem. Tem. tem, tem. A casa do tem. tem olha, tem. Está até veículo. com a metragem. Fizeram inclusive... Ah, não, tem a ele... foto da frente e tal, mas tem lá dentro? Tem, eles entraram, tem. Sim, sim. Tem a planta da casa. Com, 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 são, duas casas, é uma, são duas casas. É é e uma a casa investigação, de eu acho até que a investigação foi interessante, porque ela levantou uma série de questões, até particulares. Começou a aparecer um monte de coisa... Da família. Da família, da mãe... O que cria a vigilância. Do indivíduo, aquele indivíduo que as próprias irmãs falavam que o indivíduo... Entendeu? Mexia com elas, falava, como elas falavam, não, putaria. O tempo já deu tá um tiro. Não, mas tanto, aí, não, né? mas, aí mas eles chegaram a. Agora a ir eu estava do lado do Fla-Flu, agora estou pro lado é. daqui. Mas aí tem um detalhe. É horrível isso, mas no Nordeste isso é muito comum. Isso é muito comum. A gente assiste. Quem quer saber como é, só assistir eu tu eles lá. Eu, eu, a, Sim. Né? Aquilo é um é retrato. Exato, é um o retrato. É assim. Inclusive eu vi um. Um inquérito uma vez, eu acho que até do interior da Paraíba, que a mãe, a, o cara estava sendo acusado de estupro por uma, pelo conselho tutelar. Mas aí a mãe fala: não, é porque ele queria transar muito comigo, eu não eu aguentava todo dia, aí eu deixava a minha filha aí com ele. É, Exatamente. De, de filho, filho de sangue. Por i... E aí, então, é, essa assim, coisa de. Sim. É, a naturalidade com que essa mulher fala para mim, eu perguntei isso para ela na entrevista: tá, mas vem cá o seu o seu o seu cunhado que é o um amante que é o amante que ela nega é. ela diz que foi só uma vez é, que ela uma. foi claro. ela conta a seguinte história ela, fala ela... Que foi, foi estuprada na verdade então em que ainda é, vem mais essa outra camada para eles essa palavra tem um outro essa palavra não existe ela é, é, não não, não, ela, não, ela, não. Ela, ela conta o seguinte o marido dela trabalhava na roça é. então ele ia antes do Dia clarear. Quando o dia clareava, ela fazia lá uma marmita de café da manhã e levava para o irmão, para o marido, lá na roça. Numa dessas vezes, na volta da roça, ainda dentro da roça, que a roça era imensa, ela é, ela é agarrada pelo cunhado, é. pelo irmão do marido. E aí ele transa com ela, e aí ela engravida, segundo ela, tá? só uma dessa vez. Filhas, é, só e aí. O cara criou, o cara criou, o criou como se fosse cara filho é. dela. O pai criou, o marido dela criou como se fosse criou dela. Um e filho. depois, num meio, numa outra, numa outra intriga, ele queria de novo, ela não quis. Aí virou uma treta de família e ela disse, olha, essa menina que ele começou a... A pegar a, as filhas dela. É, é, a querer pegar as meninas. Querer pegar as meninas. O cara é um puto, tá? E aí... <laughs> E não, aí... é, ele não perde a oportunidade. Todas as mulheres que só não, não mexeu com essa menina... Exatamente. Porque é filha a dele. A mãe mas... deixou, olha. Mas ele disse que ele tem dúvida até se é na Sofia, não é filha dele. É. Aí, aí agora vem... Aí tu tá agora do outro lado do Flávio. Que eles vão inventando, inventando, inventando. Ele tá no depoimento a mãe, dele. Ó, a mãe me conta... Comp... Ele fala não. que ele não sabe se ela é ou não. Ah, não que não... nunca fez exame ah. um de DNA. É. Tá. Aqui que suspeita. Suspeita. eu não eu fala que ele tem. Aí, aí, aí vai de quem você acredita, porque a gente tem uma ilusão, porque assim eu gosto desse termo, tá nos altos, está no mundo, mas a gente tem a ilusão de que ah, mas às vezes até isso, esse conflito rola muito no, na prática do jornalismo. Ah, mas isso aqui tá no inquérito. A gente tende a achar que porque tá no inquérito, tá no depoimento, aquilo é verdadeiro. dele, pode não ser. Sim, você concordo, quer assim. ver um exemplo de como um, um, um processo? No curso dele vai sendo anexado mentiras, você vê como é um depoimento no inquérito, onde está no calor da emoção, está ainda na semana do crime tão depondo, e ali o depoimento parece mais cristalino, mas aí quando você vê o mesma pessoa depondo sobre o mesmo crime num tribunal do ah, júri, é que já entra advogado, advogado com tese de defesa, aí a história é outra. Entra e a aí se pergunta onde está a verdade? Lá no começo. Porque, Exatamente. nessa fase, ele já está é. instruído pelo advogado. Então, eu vem gostei. aquelas coisas assim. Exatamente. Eu ia fazer a reprodução. Cara, eu estava a 20 centímetros. Aí, eu virei um no ângulo de 45 <laughs> graus. Falei, para, parar. Você não, não, mas eu sabe, fazia você isso. não sabe. Para, eu não sabe, porque gente. você está mentindo para mim. Fale espontaneamente. Aí, eu o advogado eu falou, agora você não pode falar mais nada. Começou a reprodução simulada. O promotor quer falar alguma coisa? O que, que o senhor deseja aqui? Ah, lá, lá, lá. tá bom. O que, que o senhor deseja, advogado? Lá, lá, lá. Começou a reprodução? Pare. E o indivíduo começa. Eu estava aqui parado, aí eu virei A 5 centímetros, 20 <laughs> graus. E aí eu dei três passos. Aí você pega de o compasso. centímetros. gente já está instruído. O que, que pesa nesse que caso da Ana Sofia? A gente sabe o que, que é? Que a família é uma família. Disfuncional. Disfuncional e tem olhos, sexo no meio. Eu, que eu tenho um fala. tio tarado que ele fala graça e mexe com todas as sobrinhas. E a mãe ele disse mexeu. com essa não, porque essa é tua filha. Essa é tua filha, mas a Ana Sofia não. Ele mexeu com a Ana Sofia? Tem lá relato. Sim, que tá. sim. A, a própria, as próprias irmãs. Ah, ele mexeu comigo. Todo mundo sabe. Ah, ele pulou a janela e veio aqui para a gente fazer uma brincadeirinha. O cara pagava, mexe. pagava, né? Não dava dinheiro. É, pagava. Pagava. Ele queria pombar. Pagava, Pagava. Pombar, é. Então pombar. isso... Dá uma, uma conotação, então já tem esse Agora, embrólio. Sim. Agora eu acho que esse tempero, ele não está ligado diretamente ao crime. Por não, quê? Porque que isso. Se você for lá na vizinha da dona Socorro, é aquilo está acontecendo. Está acontecendo também, é o tio, tarado. Isso é uma realidade do Nordeste, ainda é. mais no interior da Paraíba, aonde esse tipo de brutalidade é mais comum. Agora. É aquela história: na hora que você tem um crime, você joga luz em tudo, aí essas podridões começam a aparecer. Ah, mas claro. Qual é Onde eu acho que contamina o inquérito? É em associar, é em associar a personalidade de um abusador a, a um a uma, Ao crime. Exatamente. Ou uma tentativa de solucionar um crime. Solucionar, então Porque você aí você pega... começa: ah, esse aqui é o abusador, não, então ele é o suspeito número um. E Não necessariamente. Não necessariamente, tanto não que ele vai lá e nem nega. Vai lá, é o João, é João é, o é, nome dele. É, Acho é que João é o é marido. É É Paulo, É tudo, nome, é tudo nome de, de, de é tudo adulto. E é tudo envolvido. Não, no... é marido do Vamos socorro, maria é. da guia, marido. Não sei, eu já não sabia mais quem era, qual que era a mãe. Porque é. é tudo Maria que ele Conceição. vai lá no nu, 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 delegado e não Sim, nega nada. Ele não nega. Ele, Mas fala, ele, nega, fala. ele faz essa correção. Não, ele, ele diz: nega, olha, eu não transo com ela de 14 anos. Ele nega uma coisa muito importante: que no dia que a Ana Sofia some. Ele vai às duas e meia da tarde para a casa da mãe da Ana Sim. Sofia. E ele para a polícia fala que ele não via a Ana Sofia fazia um mês é. e que ele não tinha ido na casa da família da Ana Sofia naquele dia que ele tinha ficado roçando, ficou bebendo, bebendo, Sim, é. o quê, bebendo e que foi, acordou às seis horas da dia às oito da noite. Ele acordado às dez horas da noite falaram que a menina sumiu. Ele falou belê e voltou a dormir. E a família toda, inclusive o irmão dele, fala: não, mas ele veio sim na minha casa, ele chegou às duas e meia e foi embora às quatro e meia da tarde. Sim. Então E queria pombar. Queria pombar. Queria pombar Agora, ainda pombar. tem uma o... outra. É ele não fala que naquele dia ele foi. Ainda tem uma outra camada que é a instrução dos personagens. Tipo assim, eles estão. Ou eles você vê pelos depoimentos Gente, que está duas to... irmãs iguais. Não, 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 eu digo do ah, grau de instrução, que é mais de um grau de que... É brabo, é brabo. Eles estão todos assinando com, com o digital. Com digital. Gente. E você percebe que uma das pessoas que contou uma história, o próprio delegado falou, não, ela está mentindo, ela foi lá para responder por falsa denúncia. É ela, ela, ela veio com uma história maluca. É, também. ela não, não, e veio... As irmãs também não, aquilo que... ele deu um copia-cola. É, deu. Ele, ele deu ou a... Não, ele assumiu que deu para mim. Ele assumiu, porque o que o aconteceu? Eu sedição. comecei. Ele assumiu que deu, é, é, mas, assumiu uma, que é, deu mas... pra mim. Ele assumiu que deu para mim. Não, mas quem? eu coloquei na matéria, Paulo? ele justifica. É, é o tio Paulo? Não, que é. Que deu só... pra você? Não, então. Não sei. Não, calma, a não ser que a gente esteja. Então, quem tá dando para você? A não ser que a gente esteja falando de coisa diferente. Ai, ai, mas, ah, o... quando eu falo da... que o inquérito é ruim, é porque tem duas irmãs da Ana Sofia Sim, que, que mesmo elas vão lá, exatamente. Uma vai depor de manhã diz uma Isso. coisa lá a é. outra vai depois de tarde ela diz a mesma coisa Isso. só que aí quando você lê o depoimento é o mesmo texto é. tipo assim, é o mesmo, é o mesmo eles horário. têm o mesmo não, número meu... de linhas são igual sim. aí eu vi aquilo eu liguei para o delegado falei olha tipo aí você só muda o horário e o nome da menina e ela é. disse, não a gente realmente copiou e colou colou e copiou, sei lá qual é a ordem, porque eles disseram a mesma coisa. Falei, não, gente. é a mesma história, é incrível. Não, mas que também não pode a... fazer um contra o mas gente. a menina, mas você vê uma... uma e aí, quando você uma, é uma não tem uma, assim, um crime clório. solucionado, é. aí grita o contra o Claro, coisa. claro. Não, e é. também Agora, as irmãs dizem que viram a Ana Sofia às uma e meia da tarde. Quando ela estava voltando, com né? A, com e a aí menina, elas falam que uma elas... viu trocar é. de roupa e não trocou. Elas falam é errado o horário, porque a vizinha fala... Que elas realmente encontraram ela e a Ana Sofia, as irmãs, às 10h40, agora às 10h40 da manhã, porque ela tá no TikTok ela viu o horário. Agora, as irmãs falam que encontraram a, a, a Ana Sofia às 1 da tarde, com, a, com os shorts e a camiseta. Que é aquela foto que saiu é, para todo lugar, porque parecia que ela estaria com aquela roupa. Mas não, ela estava de tava vestidinho. Vestido, porque se quando você pega a imagem que entra sim. na casa do Thiago, se for ali mesmo, ela tá de vestido. Sabe tá o que acontece pro... nesse? E casos, ela some, né? na verdade, é, E de é, dependendo, e dependendo Outros do mais... setor que você estiver da arquibancada, dependendo de que lugar ah, você estiver, você, você vai dizer invisa, que a mãe assim. vendeu a menina. Putz. Porque ela, inclusive, ainda tem uma outra coisa que é comum no norte e no nordeste. Isso eu vivenciei quando eu era repórter lá em Belém do Pará. Que é muito comum quando você tem uma capital desenvolvida e tem as cidadezinhas dos rincões não desenvolvida E aí as pessoas que têm dinheiro na capital elas vão lá no interior. E aí elas veem família grande, típica da dona Socorro, que tu vê lá um monte de gente. Nossa. Aí chega lá, pessoas sem instruções também, como a dona Eu Socorro, tal, que é sim. semi-analfabeta, e fala assim: olha. Você quer que eu leve essa menina lá para a capital para ela estudar? Aí ela mora lá em casa, e ela fica lá trabalhando lá em casa, Sim. me ajudando. Eles nem usam trabalhar, eu, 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 me ajudando. Ela ajuda, ajudar a é, criação, irmão de criação. É. É, aí aí a, a família fala: Claro que eu quero, porque se ela ah. ficar aqui, ela não vai estudar. Ela nem está estudando, já era para estar leva. E ainda diz: Não, mas todo fim de semana eu trago ela aqui, ou você pode ir lá em casa quando você quiser. Só que aí se. Dist... Cortam o laço familiar quando vê esses escândalos que a gente vê volta já, e meia. Mulheres. que tá, já tá, ficou escravizada, já tá escravizada lá a vida avisada, toda e não sofreu não abuso a fazer. E aí eles estão tentando agora colocar a dona Socorro neste perfil, que ela teria vendido ou dado. Ou, porque o, que, que, essa, o que, que faz essa tese ganhar corpo? O fato dela estar tá se beneficiando financeiramente, isso também ela assume sem consentimento nenhum. Ela falou, olha, eu estou recebendo donativo, está recebendo PIX todo dia. Ah. Ela recebe... ganhou uma casa de 100 Ela mil reais. Né? Tá. Ganhou uma exato. casa. Que o Tiago fala, no depoimento tá dele, que era uma família que vivia de doações e até chegava a jogar coisas Sim. fora de tempo. A que verdade, a sabe o que é? Ninguém se importava com isso, é. Beto. Ninguém se importava. Se a menina tá andando sozinha, se ela foi na casa do tio. Não, mas se ele se tá... o tio veio mas, lá. Mesma coisa. Não, mas você é. percebe a naturalidade que Sim. eles falam isso. Ah, ele veio aqui. Sim. Aí ele foi lá na cama, mexeu com a menina. Aí a menina fala, é, é. ele pulou a janela, veio na minha cama. O e abandono falou assim. de incapaz. A menina tinha oito anos andando sozinha pela sozinha rua. É porque ah, também se a gente não. não é, eles... e a lei é, é. Se a gente não é. entrar neste mundo. Que não é igual ao nosso, definitivamente. Totalmente. Você não consegue. Porque também eu acho que é errado a gente. Não é errado, mas é equivocado a gente, daqui, da nossa cultura, querer analisar a cultura deles sem, é, sem se pôr no lugar deles. É, a, se sem pôr conhecimento no lugar é comum uma criança de oito anos andar numa cidade de 20 mil habitantes sozinha. Andar sozinha? É comum, pode Quantos se você me disser que é errado, a gente eu concordo, é não, errado, sim, concordo. mas é mas comum, é. é... Sim. Não é inteiro de ninguém, São Paulo você e vê e ninguém isso. fica assim chocado como a gente, imagina. Quem é esse meu cunhado que fica mexendo com as meninas? Não, o cara está frequentando lá o tempo todo. Ele vai lá e cai de bêbado. Ele fala. Aí a mulher rola com não sei quem. E dá ah, não foi 50 só uma reais, vez. que ainda ajuda dá ajuda no sustento da casa. Então, ajuda no, no sustento. E você fala assim, gente, como é que é isso? Mas você tem que entrar naquele contexto. Naquele contexto. Então a menina sair, na verdade. É agora esse, esse perfil agora, desculpa bom, se, isso, se esse tipo de comportamento ou de visão propiciou pode ter Sim. propiciado para o cara chegar e falar Pô, é. agora esse menina. perfil de esse perfil de, é, de família que começou a receber donativo. Como é que é. eles falam? Está monetizando o crime, é. da, o sumiço da menina. As vaquinhas. As vaquinhas. As vaquinhas. Esse perfil foi criado pela própria família do Tiago. Porque ainda tem ainda... Hum. Olha só como é um mundinho bem pequeno. A dona Socorro, com a Sofia e a família moravam numa casa que era, era alugada da família, da família do da, Thiago, do Thiago é, da família da mulher, né, era, é. era do, do sogro do, do sogro da mulher, dele. Do pai é, da mulher, está é, lá na, na família, né? Sim, é dele. E aí quando ela começa a acusar que ela não que começa a acusar, né, que, a, que a, quando as investigações convergem para o Tiago, que ele fica o centro dos suspeitos, porque tá de de suspeito, delegado que era um monte, foram riscando, riscando, riscando. Foram riscando. Ficou o Thiago. Quando ficou só o Thiago, que ele começou a ser acusado, a família dele foi lá e enxotou a Mas dona. É da matéria que saiu com, no, no, na Record, se eu não me engano, quando mostra aquele vulto entrando na casa a, dele. não O que aconteceu não assim? É, eu acho que antes de sair essa matéria na Record, o que aconteceu? Tinha uma mãe desesperada porque a filha tinha sumido. Sim. E aí ainda foi despejada. Pela família do acusado. Estamos na rua, agora estou sem a minha filha e sem uma casa. E já sou pobre, estou sem ter o que comer porque eu não consigo nem trabalhar. E aí as pessoas começaram a ficar. a ter empatia, solidária, vou ajudar essa mulher. Só que aí, tu sabe, hoje, hoje em dia, inclusive, com as redes sociais, com Pix, com vaquinha, com não sei o quê... Mas você quê, falou que quem fez a vaquinha foi a família do Thiago? Não, a família ah, não. do Ah, Ao expulsar a família de lá. Criou-se Criou essa, corrente, essa, corrente... essa corrente de solidariedade. Exato, exato. Agora, sinceramente, considerando que a gente já tem de histórico, vamos pegar casos em que criança desaparece nessas circunstâncias, ela está viva? Mas teria a ver ele ser de uma facção de... Não, eu não acredito que nisso. Olha, leiam ah, leia, leia leia o blog na semana, isso não posso adiantar nada, leiam o blog na semana que vem, que vai trazer a história não, de uma pessoa a gente vai que, sair que ficou a me contar tudo. 30 anos desaparecida e voltou vivinho da Silva. Tá. não, tudo bem, mas beleza. Mas digo é, assim, mas... no caso ali o Tiago é, Sil... é um aliciador é. de menores, vamos chamar assim, é só foi a primeira vez e só uma menina sumiu dessa cidade, então. Ele é é um outra questão. De a, a... E é. o fato dele ter sido encontrado morto não quer dizer. Que ali é uma confissão dele. Pô, me descobriram, agora vou fazer. Não necessariamente. Ele poderia também estar acuado com medo, porque todo mundo sabe que se você for preso, ah, a lei isso... existe também, claro, ele isso medo. Não, por isso, dentro da cadeia, é terrível. Claro, então. Vira uma Mas dentro da cadeia, dentro da cadeia, tem essa, esse código né, de honra uma... tal. Eu eu mexeu com, com menina, com criança? Cara, você vai virar. Você vai ter que passar na mão você de todo mundo. Você pode matar com 89 facadas dar... uma mulher de 30 anos. Você não Sim. pode matar uma criança. Uma criança. Adoro, mas mas quando... é. Não, mas ainda é tem isso. um detalhe. Você matar uma criança, e estuprar uma criança, é, tá, é. vai para Não, pra você a tá ferrado. Hipotentes. Você vira ali, né, claro. Ou vai para Tremembé. Por isso, é por isso que o Alexandre é. é. está em tremembé, tremembé, porque tremembé. Não, claro. não, ficaria, claro. não, ficaria, não ficaria, inteiro. Não ficaria inteiro. Não ficaria. Isso existe. Isso pode ter sido suficiente para ele falar, eu estou sem saída, eu vou matar. Sim. Então é muito simplista né, você olhar e falar assim, ah, isso aí é uma confissão dele. Não, gente, porque a pessoa pode, pode realmente. Do... Sim, realmente. Falar, eu estou, desculpa, essa expressão, fudido. Se eu cair na mão lá na cadeia, da delegacia já começa. Porque existe. De mídia, está na mídia é, tá, inteira. Está na mídia. Porque o que, que existe? Aquela história de falar assim, não, ele vai ficar separado, não vamos falar o que aconteceu com ele. Mas sempre. Aparece a informação, entendeu? Oh, esse aí é aquele cara que pegou a menina lá, né, entendeu? Sim, o negócio virou, sai né? assim. E é. antes disso tem a reputação, porque, tipo assim, todo sabe. Você todo. vai ser apontado não. na rua, você tem uma família para enfrentar. Ele era pai de um ele bebê é pai, de, uma é? de uma menina. Não, mas uma coisa: se ele for um aliciador, ele não pode ter aliciado só uma criança. Outras claro. crianças desapareceram Apareceriam, é. pela é. região. Além daquela cidade. E aí a gente vai para o inquérito que é. Precisa ruim. saber, assim, outras. Porque, por exemplo, o será que ele é soroca, a gente só sabe que ele é, o tamanho que ele é, porque o excelente delegado que prende, que começa a investigar no, em Curitiba, ele resolve, percebe que ali tem um modus operandi de alguém, e ele, pesquisando na internet, descobre que, que tava tendo, teve crimes iguais em Santa Catarina. É. E que era exatamente o caminho até chegar lá. Então ele consegue abarcar tudo no caso ali se ele é um aliciador de menor tem que ver quais cidades próximas Sim. sumiram Sim. meninas e onde que ex... perícia. A mesma vamos falar de perícia eles pegaram os computa... o computador ah, é ele que é ele era era pegaram o computador Sim. levaram com diz o Gizu delegado que levou até para Brasília porque ele tinha como ele era nerd ele entendia tudo de tecnologia inclusive Sim. a mulher dele diz em depoimento que ele teve o primeiro computador da cidade e sempre é, estava... tava ligando tava, ligado nerd, tava onde, sempre trocando para os melhores só que aí isso, levaram para fazer perícia. Então é muito comum, é muito comum no pedófilo ter sim. esse material, que eles ter vivem material, disso. Sim. É isso se ele alicia, ele, ele até pratica pedofilia, mas ele vive muito mais desses fetiches de ficar vendo de vídeo, fetiche. de e produzir, aí, exatamente, de, de divulgar, de Não acharam receber. nada. Não, tinha não acharam nada. nada. O que tem algumas ir. pesquisas assim, como asfixiar é, mas aí, em cima então, disso. O, no... mas cadê essas e o delegado em cima disso falou assim: Ah, esse crime estava sendo premeditado há quatro é, meses. Não, aí olha, inquérito ruim, não, inquérito, inquérito, inquérito ruim, porque o delegado me fala isso. isso. O delegado é. falou, o que, que vocês acharam no telefone dele? Aí ele falou. Eu falo, primeira coisa que eu falo, me passa. Eu já estou com o inquérito todo, me passa essa perícia que disse ele, que foi feita pela inteligência da polícia da Paraíba. Ele falou, então, me passa. Porque eu acho que isso ajuda. A, de, a, a defender a sua tese de que foi ele. Essa tese, ah, pegou, estuprou, matou e desovou. E aí o, é, ele fala assim: não, mas é, isso é tá sob sigilo. Mas o que tem? Tem vídeo? Porque se tiver vídeo, realmente tem que estar tá sob sigilo. Ele fala: não, a gente não achou vídeo, não achou foto, não achou nada, porque ele deletou até das nuvens, mas a gente achou. É, histórico de pesquisa dele é como derreter criança usando ácido, como destruir um cadáver de criança usando como fogo, asfixia. como, as... é, ai mas aí, aí ele é nerd, é, uma menina uma coisa, de ele sete é nerd, dias, ele consegue, sete anos, ele é. consegue apagar até da nuvem, você não consegue recuperar é. mais nada e ele esqueceu do histórico. É. é. Agora eu pergunto nesse histórico não, e eu mãe... não vi esse laudo, Porque não está no inquérito. Não está, não isso não, tá. não, não está. Aí eu pergunto o seguinte, essas pesquisas foram feitas quando que dia? Ah, e ele no fala... dia do de crime dias não, anteriores quatro mostrando anteriores. quatro meses é anterior. baseado nesse tipo de pesquisa que só tem isso que ele pesquisa que dizem que tem que, a dizem, gente que tem. dizem que eu, tem eu, mas o laudo não não vi, não tem no, no, na matéria eu botei o delegado diz que tem aí não me mostrou ele ah, não, porque eu não pesquisa tem para mim me, me prova é, é e é assim criança. asfixia de uma menina de sete anos poxa é a idade que a menina tinha é o tipo de prova que nos Estados Unidos fala assim, circunstancial. Indício, não é nem prova isso. Porque, não é prova. É, porque olha é só. É circunstancial. Quer dizer, o fato dele pesquisar isso e não ter mais nada é o suficiente para chegar e falar assim: foi você, não. Foi você, não. Agora eu vou te dizer: a minha opinião é a mesma opinião da mãe da, da Sofia, da, da Dona Socorro, que ela diz assim: olha, a impressão que eu tenho é que a polícia criou uma tese. Para explicar o desaparecimento da minha filha. Ela criou essa tese. Eu vou defender essa tese que eu criei. Agora, para essa tese ficar de pé, eu vou juntar informações que reforcem essa tese. Que aí entra essa coisa de pesquisa. Exato. Mas Sim. o que é isso? Viés de confirmação. O delegado, o perito, não pode nunca trabalhar desse jeito, chegar com a tese pronta. Porque senão você vai só buscar coisas que reforcem aquilo. Sim. Você tem que estar com a cabeça, você tem que. Ter um espectro bom de investigação. Você não pode chegar e falar assim, não, é foi o cara, aí você vai tudo, vai convergir para isso. Você só vai ter olhos para esse tipo de coisa que vai convergir para aquela tese que eu criei. Isso é errado, gente. Isso é um erro, é um erro terrível, crasso. Não pode ter investigação. Você tem que estar lá para saber: isso aqui desaparecimento. O que aconteceu com essa menina? Foi morta? Foi suicídio? Raptaram? Você tem que ter um monte de, de coisa. Eles perderam, eu, pelo menos, o material quer dizer, um tempão com a história do tio um tempão Sim. naquilo vai e volta, vai e volta chama. Quer dizer, parece que o negócio começou ali com o Tio, mas não. E, não e, teve, eu né? achava, Manda. quando eu comecei a ler os, os depoimentos do Tio, inclusive as meninas confirmando, eu achava que, inclusive, que iam abrir um outro inquérito para investigar isso mais. Não, um homem, não. não. Nada. Só não. Lá... Investir, tiraram sim. que, sabe, em algum momento também estava na lista de suspeito, tiraram o negócio. E eu gostei esquecido. de uma frase dele: "Eu sou seu tio só da cintura para cima. Cima. É, cima." Da cintura para baixo. Para mim ali, já homem. algemaria maria ele ali. Ali. Eu, eu sou disse, seu tio amigo, só você da você cintura para cima. Isso, para mim, a tua, a tua é, confissão fim. é uma, um flagrante. Nossa, Ele agora, não nega. Né? Agora, você que trabalhou em perícia de crime de mídia, do caso Nardoni, aí você está num crime de mídia, porque a Ana Sofia acabou virando um crime Sim. de mídia. E aí você tem essa pressão, porque os inquéritos têm prazos. né Você tem 30, você Sim. prorroga para mais Aí tem é, preso 10, né? É, 10. Aí vai, não sei o quê. Aí você tem a mídia toda cobrando de você uma solução. E aí essas teses que você constrói, não, eu vou nessa tese que ela é mais provável e vou investir nela para encerrar esse inquérito. Aí o que acontece, que para mim é vexatório, o inquérito chega lá no Ministério Público com essa tese que, segundo a Dona Socorro, a polícia construiu para poder solucionar, porque é difícil solucionar crime onde tu não tem um cadáver, onde tu não é, tem nem vestígio de que a pessoa está morta. Chega no Ministério Público, o que acontece? Devolve olha, claro. é impossível eu é, oferecer essa denúncia. Denúncia com por... esse tipo de, de dados, gente. Tem, ó, você leu também, né? Leia. Gente, das, das 400 partes, você pode pular mais da metade e fala do tio. Eu fiquei assim: nossa, já não, gente, não mim aguento era mais o ouvir esse tio Paulo. Cadê é então Aí o tio foi. Aí é tio foi, tá lá na aí... roça não, e daí, o tio some também. Some, some, tá some roça, some, o personagem tá que não deu certo, a toa se pediu para sair, você para de falar dele. Então Ó, é só é uma coisa aqui que daqui a pouco a gente vai ter que terminar. Embaixo das cadeiras tem duas dois boxes do Lisses. Só duas pessoas vão ter. Embaixo da cadeira aí, procura aí, papel. Vamos ver. A Agatha que marcou. Hã? Ah, foi a Larissa que marcou. Quem achou? Larissa, você marcou, filha? Só faltou colocar no, na poltrona do Paulo Tadeu, né? Não, não está. Está <laughs> tá lá para cima. Está da VIP para lá. Cadê, a Larissa? Um achou, vem cá. Cadê o outro? Está colado, como é que está? Oh, me falaram que. Como é... Vem aqui pegar aqui e você mostra como é que tá, Mostra o papel aqui. Acho Quem que está é durex, não é isso? Me dá, o... me dá esse microfone. Aqui ó, para você muito. Oi, também. Meu... Obrigado. Ó, é assim. Obrigado, meu. É um box do Ulisses aí. Tá com papel assim. Alguém achou? Ah, então vem cá. Pronto, ganhou o segundo. Nossa, meu sonho é mais um café. Hum. O a meu também, viu? também. Eu também viu? quero. peraí aí. Cadê a colega aqui? Vou brincar de Adélia agora aqui. Para você. Obrigado, eu. Obrigado. Quem mais ganhou? Não eram dois? São dois. Já foram dois. Ah, já foi Quem... Já foram não aqui. Outra pessoa que ganhou. Doutora Kelly, Olha a Doutora ah, Kelly tá. aqui, ó. Doutora Kelly César. Aqui é a nossa amiga, Que pessoa se Tá, quer perguntar alguma coisa? Não, eu estou aqui aproveitando é, eu, eu essa live maravilhosa. Ficar, tanto eu tenho que conhecimento. conhecendo e fofocando aqui assim, né? com a doutora. Né? Estou é. é. vendo, tô bem. Muito obrigado você tá aqui. Quem quer fazer uma pergunta aqui? Ninguém quer fazer pergunta ali. Agora tá eu já vou cá. aqui. Espera aí. Deixa eu ver aqui. Qual é que o seu nome? Meu nome é Heller. É. Eu queria saber, gente, não me julgue, tá? Por favor. Mas é normal, após você terminar de ler o livro da Elise, você sentir um ódio muito grande pelo Marcos e uma empatia por ela? Você é das minhas, gata. Tá vendo, Ulisses? Olha o que você está construindo, Ulisses. Você está construindo, é. Ulisses, é normal? Rosângela, é normal mudar depois que você conhece a vitimologia? Não. A gente não é normal, não. Alguém quer perguntar? Aqui, não. aqui, aqui. Não, aqui, peraí, cadê? Eu, vocês não querem perguntar? Vocês são tão perguntadores. Peraí, vou passar aqui. Brincar de Adele mesmo aqui. Peraí, aqui. Cadê minha colega? Qu quem é que, é que é, sei lá, de algum outro estado? Pará. Nossa, tem gente aqui, ah, do Pará. do Pará ali. Paraíba. Ana Sofia. Cadê a Ana Sofia? Você trouxe a Ana Sofia? Ô, minha querida, Fala, qual o seu nome? Tá bom. É... Eu ponho... A gente queria Quero. perguntar para a doutora Rosângela sobre o Pedrinho Matador. Você acha que ele era só psicopata ou que ele tinha também uma estrutura esquizoide ou de. Como é, é, é que é o nome? Se ela, se ela, pode, se ela pode, ser, pode ser um esquizofrênico, seria o killer? Se não, ele pode esquizofrênico, ser um... não. Vocês não, ele estão tem ótimos tudo, aí. Ele tem tudo ou psicótico. Não, o psico, é, obrigado. Não dá para ser Só psicopata e ali. psicótico são coisas totalmente diferentes. A, a psicose é o transtorno mais sério, mais grave que a gente tem na psicopatologia. Tá? Então dentro da psicose a gente tem bipolaridade, tem esquizofrenia. Não, eu tive a oportunidade de, de acompanhar a entrevista com ele, ouvir dele ele não tem nada de psicótico nem de esquizofrênico nem nada. Ele é psicopata mesmo. E ele gostava, né? porque agora ele foi morto. Né? Ele gostava de manipular. Ele gostava de contar a história do jeito dela e ver que a gente ficava com interesse, porque ele é um grande contador de história. Grande. Aquele jeito manso dele falar e contar, que você fica até falando: nossa, que coisa. Né? Interessante. Ele tinha um jeito. E isso é a maneira dele né? é a máscara que ele criou. Inclusive de ser paladino, né? porque ele só matava gente ruim, ele não mata gente boa. Só que ele criou uma ética para ele, né? dentro da ética dele, do que ele achava que era ser bom ou ruim. Não é o que a sociedade tem. Entendeu? Mas ele gosta, não, eu sou o paladino, eu vou matar quem já matou, eu matei meu pai porque ele matou minha mãe, esse tipo de história. Tá? Mas ali não tem nada de esquizofrênico, não. Ele sabia muito bem. Pode ser megalomaníaco, quer aparecer. E quanto mais a gente se interessa, é, é, bacana isso. Você olha o cara assim, ele vê que você está interessado, mas ele narcisista, quer falar. Né? Ah, assim, muito narcisista. Vocês estão bonitos aí, psic... viu? Estão bonitos. Hum. Parabéns, Saulo, Ronald. Todo mundo está bonito daqui? Que bom. Cortei a Rosane é que eu precisava falar. Tá, bonito. <laughs> tá certo. Vocês não viram o sapato dessa mulher. Ah, o sapatinho aqui é diferente. Isso. <laughs> Você encerrou? Você fechou o seu pensamento? É porque você está com delay para mim, eu estou vendo telão, você estava tá com delay. É, eu nem sei, viu o que eu estava falando? Ah, então, tá... <laughs> não. É, são diferentes, gente. Não é que todos os psicopatas são iguais, tal, todos vão agir da mesma maneira. Eles têm diferença, são indivíduos. Né? A única coisa que eles têm que é igual em todos, que é a, a característica do psicopata, é não tem condição de estabelecer vínculo afetivo. Ele não ama, mas ele não odeia também, tá? Ah, ele sente raiva, sim, mas odiar não, porque amar e odiar são duas faces da mesma moeda, é né? O mesmo princípio. Então não tem, isso. ah, ele fez porque ele tinha ódio. Não, não tinha nada. E ele mata porque ele tem prazer com isso. Quando ele se transforma em um serial killer, é a dopamina uma das das, né? das causas, porque aquela enxurrada de dopamina que é aquele né? neurotransmissor da do prazer, da recompensa, é grande para esses. Né? Então, ele vai matar porque ele sente um grande prazer. Ó, agora eu vou passar para a colega aqui. Qual é o seu nome? É, eu queria saber se vocês acham que a Ana Sofia seria uma Madeline brasileira, assim, obviamente com menos recursos, porque os pais deles dela tinha muito dinheiro, mas seria tipo porque 20 anos se passou da Madeline e aí chegou uma pessoa totalmente de fora do que tudo que estava planejando ou pensando. Sim. E como suspeito agora. Claro, né, mas é muito providencial no caso da Madeline, na minha opinião, né? Aparecer justamente um cara que é pedófilo, né? E aí a investigação foi para um outro lado, porque, minha opinião, tá? é, o caso da Madeleine tem tudo para os pais estarem envolvidos. Eu não me surpreenderia. Ah, a investigação agora doeu. de Portugal Pegou, começou eu por aí. Começou por aí. Tinha uma série de elementos que apontavam, eles chegaram a ser presos, tá? de repente. Claro, são ingleses, o pessoal, a polícia toda foi para Portugal, já botaram de lado o indivíduo que era o responsável pela investigação, então tem uma série de detalhes aí interessantes no caso da Madeleine. Agora, é muito providencial, né? depois de 20 anos, ah, você sabe que um pedófilo famoso tal, ele estava ali, próximo, tal. Não Olha, sei. E a coisa acho que não se fechou ainda. Tá meio... Perguntar aqui, eu não vou conseguir falar com todo mundo, porque estão me falando de horário. Peraí, cadê quem quer apontar? Você. Tudo bem, qual é o seu nome? Amanda. Não ficou claro para mim se a Ana Carolina Jatobá chegou a confessar para progredir de regime. Não, ninguém não. confessou. Então, por que, que ela Eles conseguiu um sem o negócio? Ela foi para aberto não condicional. Olha, pelo que eu entendi, até pelo que o, né, que o, que o Ulisses colocou aqui. Porque ela não teve, eles entenderam que ela não teve uma participação, ela participou, mas não teve uma participação tão efetiva assim no caso. Né? E que, na verdade, quem decidiu tudo o que aconteceu ali foi o pai. É igual ela a, tava, Suzane. Né? a Suzane, é. a Suzane não matou ninguém, ela não tem as mãos sujas de sangue. Mas ela pegou uma pena maior, porque, porque o maior, ela interessado, foi, era, ela o era, maior era, interessado era, ela era o maior interessado era, ela Suzane. era a filha das vítimas, exatamente. Ela propiciou, voltando na Suzane, ela propiciou que aqueles indivíduos entrassem na casa e matassem, Oi, pera, calma. né, os pais. <laughs> e também ela. passou o time dela a confessar, Isso, ah, claro. Ela, se ela tivesse confessado na fase de inquérito ou de julgamento, ela teria tido uma pena bem melhor, né? Sim. Sim. Porque aí também, não é ainda tem isso, Rosângela, a pessoa quando ela confessa, é, às vezes, aliás, a maioria das vezes, elas confessam para ter benefício, elas são, oferecem benefício. Pra... Porque não é só confessar e confessou, agora você vai contar como aconteceu, Aham. inclusive participando da reconstituição. Exato. Vai Sim. ajudar a solucionar, vai ajudar, ajudar um o inquérito ficar um inquérito bem feito. Sim. Ó, vou pegar a pergunta aqui, vocês respondam mais sucinto, que eu estou hum. sem tempo. Tá, é tá sim bom. ou não? Sim ou não, tá? Oi, gente, boa noite. Queria agradecer aí a presença de todos e eu estou muito feliz de estar aqui. É, minha pergunta é para a doutora Rosângela. A gente está mais feliz. Ai, obrigada. Eu, minha pergunta é para a doutora Rosângela: se um psicopata ele pode passar despercebido a vida inteira sem ser notado? Pergunto porque na minha área é um pouco mais comum, né? Eu trabalho na área cirúrgica, então você tropeça em um a cada três, quatro hospitais. Eles adoram. Psicopata adora curso de medicina, especialmente na área de cirurgia, e eles são excelentes porque não tem envolvimento nenhum emocional. Tá? Então ele beleza. Olha, se você tiver um contato mais próximo, você vai perceber. Porque em algum momento aquela máscara social dele vai escorregar. E aí você percebe. E eles mudam Entendeu? muito. Mesmo porque você comentou, você é cirurgião? Você é Ela auxiliar. auxiliar. Né? Você mesmo já percebeu. Porque tem momento que vai escorregar. O psicopata, ele não precisa necessariamente matar. Gente, é, é uma, um tipo de personalidade, tá? Não é um transtorno nem nada. Mas ele, ele vai ser o que ele é. É a essência dele. Em algum momento, a coisa complica no convívio. Se você é próximo desse indivíduo, ele pode enganar um pessoal que está mais distante. Ele cria aquela máscara maravilhosa, que ele é um excelente profissional. Mas quem está a miúde. Ali, você vai perceber, porque o cara vai te prejudicar. Isso eu falo família. Uh, eventualmente, quem trabalha muito próximo dessa pessoa vai perceber. É, é como a história do, do escorpião com. Não lembro qual é o outro sapo. bicho. Sapo. O sapo. Então, o sapo fala: Poxa, você me ajuda a atravessar? Ou ele pede: Ah, você me ajuda a atravessar aqui e tal. O sapo ajuda e o escorpião vai lá e. Né? Dá uma ferroada no sopro e fala: pô, mas eu te ajudei, você fez isso. Ah, mas é a minha essência. Otávio Amelo é pergunta ali: já deram o cafezinho do Ulisse? Ele está no café, meu filho, desde tá, as duas já da tá. tarde. Até acabou isso. Minha última pergunta aqui: que daí eu quero falar com três pessoas aqui. Você. Qual é o seu nome? Leonardo. Ah, uma voz de um homem agora aqui. <laughs> de onde você é? Rio Grande do Sul. Oh, gente mas rosa. eu moro aqui há ah, um ano. Ah, então não vale. Então, então não vale. É, você veio de onde? Ah, Teresópolis, você falou comigo lá fora? Sim, viu Teresópolis. Teresópolis. Você de onde? Novo Afibrurgu, Pindamonhangaba. De onde Pinda. vocês são? Juiz Caraguá. Quem é de outro estado? São José do Rio Preto é quase outro estado, juiz tá aceitando. É. Estado. Ela falou Paraíba. Juiz de fora de outro estado. Juiz de é, fora. Juiz de fora. É outro juiz estado, fora. É outro estado, olha né, lá aqui, Morungaba <laughs> é a dona do do, do e do Macarrão. Mas aqui. ela trouxe só para mim, tá? Mas vamos ver o gaúcho aqui que viu? ele quer perguntar. Vai. Só te agradecer por tudo que significa nas nossas vidas, eu tenho certeza que todo mundo que está aqui te tem como alguém que, ao mesmo tempo que está chorando, vendo uma história muito triste, a gente começa a rir, eu penso, meu Deus, eu não deveria estar tá rindo, mas o Beto é muito engraçado, <laughs> te conheci na live com a Luísa Marilac, então só agradecer mesmo, não conseguiria perguntar sem falar isso. E perguntar para a doutora Rosângela, é muito comum as pessoas imaginarem o mundo da perícia de uma maneira muito mágica, muito CSI, muito hollywoodiana. Eu queria te perguntar como é que tu sugeriria, como é que foi para ti conseguir manter a tua saúde mental sendo perita? Como é que tu faz a tua psico-higiene para conseguir lidar com coisas tão difíceis? Eu tenho que ser breve, tá? Porque Só uma ficaria... coisa. Muito obrigado por tudo que você falou. A Luísa não conseguiu vir, ela vinha. Eu adoro a Luísa Marilac é a vida inteira. Agora respondo. Muito, muito obrigado mesmo. Obrigado. Olha, Tomou banho. É, a perícia ela tem inúmeras áreas de trabalho. Tá? Então, tem um pessoal que trabalha interno, com documento, com informática, com uma série de coisas. Então, eu vou falar da experiência de ser perita no núcleo de crimes contra a pessoa, lidar com crimes contra a pessoa. É, não tem segredo. Tá? Você tem que ter uma característica muito específica na sua personalidade a capacidade de você se distanciar daquilo que você está fazendo. Tá? Não é demérito nenhum para quem não consegue. Porque é cada um né? tem que ter um indivíduo que nasceu para ser médico, outro jornalista, outro. Então, para ser perito disso, você tem que ter. Isso não é aprendido, você não acostuma. Nós tivemos médicos interessados em trabalhar. Não conseguiu. O cara falou: assim: ah, meu negócio é lidar com gente viva, morto, não. Então não é nem assim, ah, o cara é médico ou ele é da área de saúde, ele vai desempenhar muito bem. Não, de repente se encontra um engenheiro que faz um trabalho extremamente bom. Por quê? porque você se distancia. Esse um perito está aqui. Eu já sou né da antiga jurássica, mas tem a minha nora aqui que é perita criminal está lá no núcleo. É isso, não é? Você tem que se distanciar, porque você só vai lidar com o que existe de pior no ser humano, de pior em todos os sentidos. Cena do crime, gente, não é aquilo do CSI, tá? Nós temos equipamentos, tal, mas não é aquela história que você põe o nariz em cima e fala como se você não tivesse sentindo nada, né? Você vai de gravata, toda bonita. Daqui a pouco a gravata está no sangue, entendeu? Então é, é sujo, é fedido, é, são cenas. Calorento Tá? Só não é escuro, porque toda cena de crime, do CSI, o cara entra com uma lanterna. Gente, ninguém. O que, que acontece? Acontece um crime e cortam a luz? Não é assim. Né? Vocês perceberam? Aí o cara já entra com uma lanterna. Gente, você está ali a iluminar. E é sempre à noite, né? É, sempre à noite. O no microfone, escuro. Ulisses. É, mas. Então é isso. Se você é tiver. Essa característica da tua personalidade, você vai bem. Porque você pode atender qualquer coisa, que o teu olhar vai ser sempre científico. Agora, não é bonito, não é cheiroso. A maioria, a grande maioria esmagadora dos casos é na periferia. Você tem que entrar em comunidade, você tem que pegar cadáver que está no barranco, você tem é, o cadáver defecou, urinou, vomitou. O sangue está todo ali, cadáver fresco cheira. Alguém está com é fome, só... gente. <laughs> Não Alguém é Alguém só... vai jantar depois? Não é só em decomposição. Então, é, o Cê sai, claro, glorifica. Dá aquela, aquele glamour. Rosângela, você gosta de cheiro de cadáver e gasolina? Que eu sei. Sim, eu <laughs> gosto. Ó, aqui a gente está com a Elaine, que é a mãe da Taina, que está Tainá. Eu sempre falo Tainá, né? Tainá o Taina é sua filha e que está na luta ainda para encontrar. Como você tá? tá... Como você está? É, Não tá fácil, né, Beto? Amanhã fazem no, é, dez meses. Está se aproximando tá. meu aniversário em abril, faz um ano. E a Taina. Ah, ela que é a doutora Janira, que é sua advogada, né? Não, essa é a Lara Maria. Ah, eu. A Lara entendi. Maria. A, a, a Elaine, a filha dela, desapareceu em maio do ano passado, no aniversário de abril para maio, não é? Que dia primeiro de maio. Então, a 1 de maio era feriado, porque demorou para você descobrir, eu sei de tudo. E ela, ele mata, mas até agora o corpo dela não foi encontrado. Mas já tem mais detalhes do laudo. Muito obrigado por você estar aqui. A gente precisa fazer um... Já? Ah, eu... então pergunta. Doutora. Doutora Rosângela, foi um prazer conhecê-la, um sonho realizado, o Beto sabe disso. Agradecer você por essa oportunidade. Eu quero fazer uma pergunta que é um pouco pesada, até para mim, pelo que aconteceu com a minha filha. Porque a polícia tem indícios de que ele desmembrou a né, minha filha. Então tem a ver com as buscas que eu ainda vou fazer porque pararam as buscas. Eu queria saber da senhora como perita, porque tem filmagens dele que ela molou quatro facas, tudo, né? E ele, já atrapalhou, ele já trabalhou com o pai de é, venda de porcos, cortar porcos desde a infância, tudo. Eu queria saber da senhora se somente com faca é fácil de é, desmembrar, é a sua, cortar, o tronco, o tronco, o tronco. A Elisa Matsunaga que te conta. Uma faca de cozinha, uma faca. De é, cozinha. se a faca estiver bem afiada, a primeira coisa, né, gente, é faca afiada. E aí você tem que, evidentemente, ter um, uma noção. Um, não precisa ser uma coisa muito específica, não. Básica, né? Como você me disse que ele, né, mexia com porcos, matava e abria. Então, isso aí facilita para você. Achar ali o local correto para você cortar, para você não pegar uma estrutura óssea que complica, aí você tem que usar né, um cutelo, um machadinho, mas é possível sim. Seria difícil com faca? Não, não é. Essa parte do abdômen, é, aliás, é muito fácil de você cortar. Se você tiver uma lâmina, você passa a faca, já expõe toda a parte interior ali, você já secciona aquela estrutura que segura os órgãos, ali sai tudo. E eu já atendi casos, assim não necessariamente de, de esquartejamento, mas de pessoas que agrediram outras. Nessa região do abdômen, a faca corre solta. Ali já sai, nós temos o que a gente chama de evisceração, tudo sai. Então, não é difícil assim uma coisa impossível. Se você tem prática em mexer com isso, ajuda. Tá? E não é assim impossível, não. Aqui a gente está com a Carol, a mãe da Isabela Nardone. Levanta aqui. Aqui a Carol, aqui. Minha querida, muito obrigado. Oi? Tá aqui, aqui a Carol, aqui. muito obrigado por você ter vindo aqui. Quer perguntar alguma coisa, falar alguma coisa? Como você está vendo a possibilidade é, é, daquele que te fez o mal maior poder, daqui a pouco, estar no mesmo supermercado que você? É, eu sinto vergonha, porque. E pela data, é um dia depois do meu aniversário é o presente. Um presente, né? Um presente. Ah, eu fico, sei lá, puta da vida para falar o português, claro. Mas é mesmo para falar. Obrigado mesmo por você estar Obrigada. aqui com a gente. Eu queria sequestrar minha mãe, mas a Cadê sou... a tua mãe ah. que eu quero sequestrar ela? Ela ali, ó, passei por ela. Ah, ela tá no fundo agora. Ela não. foge para me dar entrevista. Nossa, a, a mãe dela no documentário para mim é que fala. É melhor, é, ela é, é fantástica. Ele falou aqui no meu é. ouvido. Por que é. que ela não confessa? Por que Eles confessa? não deixam. Para ser agrade... não essa exatamente. Aquele documentário valeu por essa frase. Só por isso. Marcos do Insólito, meu amigo. Vem cá, pergunte alguma coisa. Ó o Marcos aqui do Insólito. Marcos. O Marcos, uma coisa que eu esqueci de falar. Quando eu abri o canal, ele foi o único canal grande que falou comigo. É verdade. Então não esquece muito. Não, voltou. Aqui. Porque, quando eu comecei o meu canal, eu passei por uma situação assim. Mandei mensagem para várias pessoas, todo mundo cagou para mim. Por isso, quando você mandou, eu falei: esse cara eu não posso deixar na mão. Ah, muito obrigado mesmo. Sigam o Marcos também. É ótimo. Aquele... Ótimo contador de história. Eu não vou conseguir fazer pergunta agora. tem no... é ser a última. Não, é a última. Ô, oh, do Paraná, viu? De onde? Curitiba. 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 Para que você... Aqui. Seu nome? Bianca. Você já sabe? Já sei? Sim, você sempre... Eu sou a Ribeiro. Eu... Ah, Bianca Ribeiro. Aqui. É. Ah, é. Ah, é. <laughs> ah, Bianca. O Ulisses não contou o, a fofoca do Maníaco do Parque. Não vai poder. Porque o Maníaco Paulo, o editor Bahia. dele, está ali. Se ele falar, ele cancela o livro. É. <laughs> Oi, quem? Paulo Afonso Bahia? Olha aí. Nossa, gente. Mas você é veio só para a live não? Ah, então você já é paulista, amor. A gente ah, já dá cidadania é. paulista com dois Eu acho que ia cair aqui ó. fala aí, entretenha as pessoas Ulisses ó, eu agora acho que eu a derrubei a gente... o microfone aqui infelizmente a gente já tem que ir pro Deixa eu perguntar com o Rodrigo, as pessoas me perguntaram quem tá nessas cadeiras, Você pode levar embora esses encostos pode? então vocês podem levar os encostos embora ó vou fazer últimos sorteios aqui porque eu tenho tempo de entrega Ulisses e Rosângela tirem cada um uh. um papel aqui mas não vou jogar não vai jogar, vai jogar. vai jogar, gente? Xuxa, hoje... Gente. Não vai jogar? Vai? Ah, eu peguei dois. Nome. Eu posso esse escolher nome? o nome tá. mais... Pega dois, pega um. Ele abre os ah, dois. Tá. Pega dois ou pega um? Abre os ah, dois, tá. pega, abre os dois. Ah, mas não é nome, é número. É número, abre os dois e fala. Quem já foi embora vai perder. Primeiro, também. as damas. É número L20. Quem está no L, quem é 20? Se... Silvin, é você? Então, vem cá, uh, Ulisses, para os seus. F11. F11. Ah lá, já levantou a mão. G16. G16. Tá aqui. Quem chegar primeiro tem o squeeze. <laughs> cadê? Ó, cadê o pessoal que quer me ajudar aqui? O squeeze da Alberte. Obrigado, mano. Eu tô aqui e só vou fazer mais. Tira mais dois você e mais dois lá. Vou tirar lá do fundo, peraí. Tira um. Só tira um. um? É, tira um. E tira um. Deram dois de novo. Devolve tirar, um. Solange. Solange tá lá, no caso não tá, Solange foi embora. Foi embora. A Rosângela. M26. M26. N, Se não gente. tiver o 26, vai pro lado esquerdo ou direito. Tem em... alguém no M? É M26. N de nariz? Não, M de Maria. M de Maria 26. 2,6. Cadê? M? Você não pode ser o M, amor. Você A... é ABC. É N isso, né? É M. É M. É M. Não tem? Então vai para o próximo. Vê os seus. J1. J1 tem. Então pega você do lado. Quem tá do lado, vem. Qual o próximo? Isso é um I ou é um. e eu J1. escrevi uma merda a minha letra. É um I. I23. É um I23. Vem aqui, oba. E eu peguei um aqui. G12. Tem? <laughs> Ajuda? Aí. E cadê? Só tem dois? Oh, muito obrigado. Não sei qual é o lugar agora aqui. Obrigado pelo tempo. Obrigado. Fala uma letra de A a e um número. De AB? De A a B? A o, B. <laughs> Eu tenho a 1. Um. Espera lá. Ele é A ou B e eu sou o quê? Ah, o número. Você, foi, falo, você é a letra a... e eu sou o número? É. Ah, tá. Fala aí. Falar, e o número até quando? Vou falar Tem de certo. amor. Até 28. Amor? Hum. Então 28. A, 28. Cadê? Acabou de perder. Então, vem você. 28 é para cá ou é para lá? Então, você ali. Você vem. É, porque foram embora ali, você vai ganhar aqui. Eu vou dar aqui. Cadê a urna? Um a urna móvel. tá aqui, Beto, aqui embaixo. Não, Não é outra? Gente, quanta urna. Gente, nem, nem o show da Xuxa tem tanta urna. É. Mas quem quer... Você gosta, né, Eu Rosângela? gosto. Eu Você gosto daquela gosta. coisa... Você Aquela vai pegada. agora sortear a quem mandou superchat é o box do Ulisses. Tá. Manda. Vai jogar, gente. <laughs> Ela gosta de coisa. Eu pesada. gosto dessa pegada forte. <laughs> tá vendo, Moraes? É Cê da minha liga. personalidade. Você se liga, Moraes. Faz umas abdominais, faz uns braços <risos> ali. <risos> Herbert Lima. Herbert Lima. É. Ah, é no início aqui tem um D, não sei. Herbert Lima. DJ, ah, DJ Herbert é. Lima. É o DJ, DJ? Herbert Lima. Ah lá! Gente... É lá? Ah, você tá aqui? Você mandou o superchat aqui? Pior é que eu acho que o teu box tá É o box dele, cadê? Não, claro que pode. É só porque eu acho que o teu box tá lá em cima porque a gente mandou por correio. Eu não tenho outro aqui. Eu trouxe mais um. Vai achar? Eu trouxe um. Assim que você ah, a live assim... eu vou te dar, DJ. Então eu DJ. Aí. é o DJ. Pessoal, infelizmente, eu acho para nós, infeliz... é, infelizmente para vocês também, que a gente já tem que tentar. Que bom. A gente se encontra semana que vem, mesmo horário? Com ar-condicionado? De <laughs> é. preferência. Com ar-condicionado. Muito obrigado. Eu preciso... Oi, quem? O que você falou? Ou então, ó, Leque. Ah, não, preciso. É. Um novo produto. Você que está em casa, muito obrigado por ter assistido a gente. Obrigado de verdade. Ulisses, meu querido, muito obrigado. Obrigado, Rosângela. Obrigado, Carlos. Obrigado, Solange. Obrigado, doutora Kelly. Obrigado, todo mundo que está aqui. Obrigado pelo, pelos patrocinadores, Lady é, Ladies Drive, para a Insider. Obrigado para todo mundo que fez, para o Rodrigo, para o Eduardo, que proporcionaram tudo isso, para as meninas todas que vieram lá da Partner Group também. E aqui. Estamos com o grupo, o Saulo está ali, o Ronald está ali, Agatha aqui e o meu amor, o Aruaí está ali também. Muito obrigado, é um prazer ter vocês, foi absolutamente incrível. Muito, muito, muito obrigado. Obrigado.